A presidência solicita que a deputada e os deputados façam seu registro biométrico no terminal. Para tanto, aperte o comando registrar presença e posicione a digital no leitor observando se a presença foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada, solicita sua subscrição e determina a anexação das notas taquigráficas. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão e a ouvir, na condição de investigado, o senhor Lucas Samuel Santos Brasil, ex-funcionário da Vale S.A., e na condição de testemunha, o senhor Sérgio Pinheiro Freitas, funcionário da Valme, né? Engenharia e Tecnologia Ambiental, para prestarem esclarecimentos a essa comissão sobre o rompimento da barragem B1 da mina do Córrego do Feijão em Brumadinho, ocorrido em 25 de janeiro de 2019. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do senhor João Adalberto Elec Júnior, representante da Tuvisud, em resposta ao requerimento 2203 de 2019, encaminhando cópia de todos os contratos firmados com a Vale, bem como em documentação de todos os pagamentos realizados aos senhores André Yun Yasuda e Makoto Namba, com a respectiva documentação comprobatória. Ofício do senhor Luiz Ricardo Medeiros Santiago, diretor de Relações Governamentais, em resposta ao requerimento número 2025 de 19, encaminhando a discriminação da organização da gerência executiva operacional e da gerência executiva corporativa ligadas ao complexo da mina Córrego do Feijão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência de convidados. A presidência convida, já está sentada à mesa, o convidado senhor Sérgio Pinheiro Freitas, funcionário da Valme Engenharia e Tecnologia Ambiental, e os senhores advogados Gustavo Silva Macedo e Luiz Cláudio França Júnior. Não, Fernando, perdão. Fernando Rocha Sarubi, aqui juntos com a testemunha. A presidência comunica que o convocado, o senhor Sérgio, presta depoimento na condição de testemunha, estando compromissado ao dever de dizer a verdade do que souber e lhe for perguntado, sob pena de falso testemunho, conforme legislação pertinente. Agradeço a presença nesta reunião da deputada Beatriz Cerqueira, dos deputados Sargento Rodrigues, vice-presidente desta comissão, deputado André Quintão, relator desta comissão parlamentar de inquérito, a quem passo a palavra para as suas considerações iniciais. Bem, bom dia, deputado Gustavo Valadares, deputada Beatriz, deputado Sargento, participantes, depoentes, advogados, público que acompanha os trabalhos da CPI. Hoje é uma audiência, presidente, muito importante, porque nós temos analisado várias questões aqui da CPI referentes ao rompimento. E hoje nós vamos tratar, entre outras questões, do plano de ação de emergência, que diz respeito à prevenção e ao salvamento de vidas humanas. Portanto, essa dimensão humana será muito tratada pelo relator nessa reunião. E eu começaria, como sempre o faço, perguntando qual é o cargo ou função do depoente na empresa Valme. Bom dia. Bom dia. Pediria só, Sérgio, para falar bem próximo ao microfone, por causa da gravação. Atualmente, eu ocupo o cargo de diretor operacional da Valme Engenharia. Quais são as atribuições do... na elaboração do plano, a sua função era a mesma? Não. À época da elaboração, eu fazia parte da gerência do escritório e atuava tecnicamente também nos projetos da empresa, né? Nesse caso do PAIBM, eu era o responsável técnico e coordenava uma equipe que executava as tarefas. Ok. Qual é a sua formação profissional completa? Sou engenheiro civil, possuo MBA em mineração e recursos hídricos e sou mestre em recursos hídricos. Sua empresa atualmente, a Valme, presta, a empresa que você, né, atua, presta serviços a alguma empresa do Grupo Vale ou que presta serviços ao Grupo Vale atualmente? Sim. Qual que seria essa prestação de serviço? Ela presta serviço na área de geotecnia, recursos hídricos e geologia.
plano, o PSB, o Plano de Segurança de Barragem, é um instrumento da Política Nacional de Segurança de Barragem, de implementação obrigatória pelo empreendedor, e tem o objetivo de auxiliar na gestão da segurança da barragem. Ele é composto, né, entre os documentos, pelo PAIBM, que é o Plano de Ação de Emergência, e pela Revisão Periódica de Segurança de Barragem. O senhor foi o responsável na empresa Valme pela revisão do PAIBM? Sim. O supervisor funcionário da Vale era o senhor Lucas Brasil? Correto, ele era fiscal do nosso contrato. Bem, o PAIBM foi entregue à Vale pela Valme, segundo consta no controle de revisões desse documento, em 20 de fevereiro e foi aprovado em 19 de abril de 2018. Na página 71 consta que a revisão se destinava a atender a portaria do DNPM para rever o estudo de cenários, né, de rupturas. Correto. E para atualizar contatos e fluxogramas. Foi feita alguma outra alteração nessa revisão? Se sim, quais foram essas alterações em relação à versão anterior? Excelentíssimo, eu não lembro com detalhes quais as alterações foram realizadas no documento entre a versão preliminar, a versão para aprovação e a versão aprovada. Geralmente são revisões muito pequenas, né, de nomes, alguma coisa assim, para sair da versão preliminar direto para a versão aprovada. Caso exista alguma revisão de maior porte, o documento volta para o empreendedor ainda para aprovação e depois, somente depois sim, vem a versão aprovada. Então, possivelmente deve ter sido alguma revisão de algum nome, telefone, algo mais simples. O senhor se lembra, e é um aspecto no mínimo estranho, que esse PAIBM, ele procede a cada revisão periódica de segurança de barragem. Agora, a revisão periódica da segurança de barragem entregue pela Tuvisud foi em junho de 2018. O plano de segurança de barragem foi em abril. O que explica isso? Excelentíssimo. O PAIBM ele é um documento que ele sofre pela lei revisões toda vez que existe alguma mudança que pode acarretar mudanças no PAIBM, né? Então, qualquer modificação de telefone ou algum evento que possa vir a mudar o PAIBM, tem que ser feita uma nova revisão do PAIBM. O senhor poderia me informar, na Vale, quem estabeleceu os dados e parâmetros para essa revisão? Os dados foram solicitados pela Valme Engenharia, né, para atendimento ao comentário. Esses dados eram solicitados ao fiscal do contrato, né, ao Lucas Brasil, e essas informações eram recebidas ou por ele próprio ou por alguém indicado por ele. Agora, de onde vêm essas informações internamente, eu não sei. Então, o senhor Lucas Brasil, que repassava para a Valme oficialmente pela Vale. Ou ele ou alguém indicado por ele internamente. Nesses parâmetros, o senhor se lembra do fator de segurança enviado para a Valme? Não, excelentíssimo. O PAIBM ele não é um documento que entra no mérito de fatores de segurança, né? Mas o fator de segurança não é informado para efeito de elaboração do plano? Não, excelentíssimo. Se me permite aproveitar a oportunidade, o PAIBM ele é um documento, podemos dizer assim, uma cartilha, né, do que ser seguida caso venha a ocorrer o rompimento, né? Ele não é um documento que entra no caráter de segurança da estrutura, nem em termos de prevenção. Então, só para entender, o PAIBM, seja segurança máxima, segurança mínima, parte do princípio que a barragem, se romper, o que acontece? Correto. O PAIBM ele é um documento obrigatório para qualquer estrutura, independentemente do fator de segurança. Pois bem, então eu vou pedir ao Rodrigo para apresentar uma imagem.
vou pedir aqui o Rodrigo para apresentar, e eu vou fazer uma pergunta, o Sérgio. O trabalho, nós tivemos aqui o Paulo Masson, um especialista, ele apresentou imagens de satélite, imagens, inclusive, da inundação. E a gente fez uma solicitação para comparação com o trabalho feito pela Valme. Primeiro, Rodrigo, o trabalho da Valme, aquela... Ali seria em azul, onde tem as rachuras, seria a imagem caso houvesse o rompimento. Depois, nós fizemos o cruzamento com o trabalho do Paulo Masson. Então, a gente até vê, primeiro assim, eu sou assistente social, se eu estiver equivocado, você me corrija. Mas o Pai BM, cruzando ali, aquela área de rachura foi a área não inundada. E a área daquela outra cor ali, meio marrom claro, né, laranja claro, o escuro ali, a barragem, foi a área de fato inundada. Então, há, inclusive, uma compatibilidade entre a mancha de inundação prevista e a mancha efetivamente realizada. Lembrando, deputado Gustavo, que quando se faz a projeção de inundação, é em condição péssima, com chuva, a pior chuva em 100 anos, se todas as barragens fossem rompidas, mas há uma conexão. Mas, para se ter uma ideia, isso que eu queria perguntar, no mapa apresentado pela Valme, e essa é uma pergunta, eu vou até passar aqui para os deputados esses dados, constam do... Tem aqui, ó. Na primeira área, que é a área próxima da barragem, consta do Pai BM que a lama levaria entre 0 e 1 minuto para atingir a seção 1. Procede essa informação? Correto. Queria a atenção dos deputados nisso. Esse é o estudo, e vou... Deputado Sargento, o estudo é feito para caso de rompimento. Então, rompeu a primeira seção, aquele primeiro quadrante ali, ó, entre o verde ali, a lama levaria entre 0 e 1 minuto. Nesse trecho, estavam situados os escritórios e o refeitório da Vale. Até 1 minuto, deputada Beatriz. Não é 1 minuto, não. O 00 aqui não é escala de hora, não, nesse relatório que eu passei para vocês. É de minuto. Então, é segundo e minuto. Então, até 01. Nós fizemos uma simulação. Obrigado. E é também o córrego do Feijão Lado. Até nós fizemos uma simulação de imagem que deve ter levado entre 30 segundos, até 30, 32 segundos. E nós temos uma imagem, não sei se o Rodrigo vai conseguir apresentar, daquela rota de fuga. A rota de fuga que foi apresentada do Pai BM. Se o Rodrigo puder aumentar, isso está tudo no documento do plano de ação de emergência. Ontem nós fizemos um estudo do Pai BM ali, ó. Nós temos ali a rota de... Então, existia uma rota de fuga de até 1 minuto para as pessoas em caso de rompimento. São aquelas setas amarelas. Aquelas ali, as setas amarelas. Então, havia rota de fuga, duas, uma para a direita, uma para a esquerda é na portaria. Inclusive, eu estou colocando, Sérgio, a minha leitura. Se eu tiver errado, você depois me corrija. Até a pousada, seria até 4 minutos.
e no Parque da Cachoeira até 24 minutos. A minha pergunta, eu acho até que é uma pergunta que já tem resposta. Vocês apresentaram o plano. Isso a gente tem, por isso que eu queria... A gente sabe da responsa, qual foi a responsabilidade da Valbe e da Vale. Vocês apresentaram esse plano de ação. Agora, a minha pergunta é o seguinte. Que chance essas pessoas tinham de conseguir escapar da lama em caso de rompimento da barragem com tão pouco tempo? Essa é uma pergunta que, sinceramente, aí não precisa ser geotécnico, geólogo, engenheiro. É, uma barragem com milhões de metros cúbicos rompida, como seria possível? O estudo, olha, queria atenção de todos, de Minas Gerais, o estudo prevê de 0 a 60 segundos a chegada da lama, em caso de rompimento. É possível alguém escapar? Teve pessoas que escaparam. Pouquíssimas, infelizmente, né? 270 morreram. Queria que você explicasse. Tá. Correto, excelentíssimo. É, aproveitar, né? Acho que a resposta excelência já falou, o real foi muito próximo, né, do que foi estudado. O estudo de ruptura hipotético que é feito, e da qual consta o PAIBM, este estudo eles têm exatamente esse objetivo, né? Numa hipótese, né, de rompimento, tentar ali elencar por onde a lama passaria e os tempos de chegada. Então, igual você mostrou, as rotas de fuga, elas são, só aproveitando lá na tela, lá, aqueles pontilhados são as áreas que são identificadas com presença de pessoas. Então, são identificadas as áreas com presença de pessoas, é feito as rotas de fuga até os pontos de encontro, né? Os pontos de encontro são locais situados fora da mancha de inundação daquela prevista no cenário de ruptura hipotético. O documento ficou muito claro, o tempo é muito curto, né, para um minuto. Eu já coloquei isso no meu depoimento da Polícia Civil. Até um minuto. É muito pequeno. Eu coloquei que eu acho que não é factível pessoas saírem nesse tempo curto. Eu queria colocar uma outra coisa, o seguinte, o PAIBM, né, definido pela legislação, ele tem três níveis de atuação, né, então é o nível 1, o nível 2 e o nível 3. Então, no nível, o cenário de iminência de ruptura ou ruptura configura-se o nível 3 do PAIBM. Então, eu acho que nesse nível, o tempo, ele é realmente um tempo curto. Né? Mas no nível 2, se for acionado a sirene, teria esse tempo, né, de um tempo maior para a evacuação das pessoas. E uma das atividades previstas no plano é o próprio simulado, né? O simulado é a atividade que o empreendedor tem, que é a responsabilidade do simulado, no caso da Defesa Civil junto com o empreendedor, e o simulado é a atividade que eles vão ter a resposta dos tempos necessários para a evacuação, né? Ao longo da zona de autossalvamento, que é a ZAS. No mapa lá ficou um pouco pequeno, mas a parte achurada no mapa é a ZAS, que corresponde a 10 quilômetros ou 30 minutos, a que for maior. Então, assim, o tempo é um tempo realmente curto, mas essa resposta vai vir do simulado, se existia tempo hábil ou não. Posso interromper rapidamente? Lógico, presidente. Há quanto tempo o senhor mexe com esses estudos de plano de evacuação de emergência? Há quanto tempo? Com o PAIBM. Com o PAIBM. O PAIBM, eu particularmente, deve ter uns 4 a 5 anos. O senhor chegou a fazer quantos? Se lembra? Mais ou menos? Eu particularmente, junto com a equipe, né? Com a equipe, participando. A Valmi hoje deve ter, em média, aí uns entre 50 e 100 PAIBMs. A média, no caso de nível 3 aí de rompimento, a média de evacuação da maioria deles é maior do que de um minuto? Excelência, eu não sei te precisar, né? O que acontece? As estruturas, são várias estruturas, depende muito das localizações de populações. Sim. Né? Então, existem algumas barragens que têm população bem próximo à barragem. Nesses casos, os tempos são muito curtos.
né? É, da ordem de 1, 2 minutos, às vezes 3. Assim, não é um tempo, depende muito da localização das comunidades, da presença de pessoas e dos parâmetros do barramento, né? Em termos de volume, altura. Eu ia fazer uma pergunta aqui, mas eu tinha até me esquecido. Eu estava pensando apenas nos funcionários, mas além dos funcionários, a gente tem as comunidades, né? Sim. Porque eu estava me perguntando, a pergunta próxima que eu iria fazer é: se depois de feitos esses estudos por vocês, na hora de entregar às empresas, se nunca houve uma sugestão por parte de vocês, as empresas, falaram: olha, tira o pessoal daí de baixo, porque não, se romper não tem tempo hábil para que as pessoas possam fugir. Se alguma vez aconteceu isso. Mas, assim, eu estava pensando única e exclusivamente no caso das estruturas de funcionários, porque é de comunidade, é difícil a gente falar isso, né? Mas no caso de estrutura de funcionários, alguma vez já aconteceu isso? O objetivo do PAIBM é exatamente isso, demonstrar, né, a existência do que existe a jusante da barragem e os tempos, né? É de responsabilidade do empreendedor, não da Valma Engenharia, fazer essas colocações, porque existem outras coisas a ser consideradas, né? Mas isso não é de praxe colocado, de repente, como uma recomendação, não existe isso? Não, isso não é praxe. Não é praxe. Tá bem. Rodrigo, volta aquela imagem da superposição lá das manchas, só para ver. Aquela área de rachura azul ali é próximo do Córrego do Feijão, da comunidade Córrego do Feijão, que não foi... À direita ali. À direita, que não foi... Atingido. Não foi atingido. Mais acima, né? Mais um pouco, pode subir mais ali. Aquela rachura azul. Quer dizer, poderia ser pior. Poderia ser pior. Poderia ser pior. Aquele lugar, Beatriz, nós temos uma reunião... Onde a gente foi. Onde a gente foi. É até um minuto. Está na área do ST1. Correto. Correto? Correto. Então, só para vocês terem uma ideia, a Vale sabia, por isso que, inclusive, fez a simulação lá. A gente vai linkando as coisas. Lembra que a gente fez a audiência lá e eles fizeram uma simulação lá? Tinha uma pastinha de documento. Tinha uma pastinha de documento. Ó, se chegar, vocês põem documento no plástico e corre. Fizeram em dezembro. Volta lá, Rodrigo. Aí eu tenho uma... Então, olha só, isso é importante, Gustavo, porque as pessoas acham que aqui a gente não está estudando, não está indo atrás, não está ouvindo, não está indo no lugar. Então, as pessoas estão vendo aqui, com dados e corroborados pelo Sérgio. Queria te perguntar, Sérgio, o seguinte, na linha do deputado Gustavo. Queria saber o seguinte... Na entrega desse estudo, a Vale não foi alertada em relação a esse aspecto do tempo de dispersão da lama? Quando vocês entregam, é uma pergunta muito sincera para você. Você entrega o estudo. Olha, tem uma mancha aqui de inundação e tem uma área que é menos de um minuto para o autossalvamento. Porque o plano de autossalvamento vai até 30 minutos, vai até lá embaixo. Correto. Né? Até lá naquela divisão, lá perto do rio, quase. Isso. Paraopeba, né? Pelo estudo. Não, ninguém alertou a Vale. Olha, Vale, é menos. Nós fizemos, o deputado Bartô, muito atuante, me perguntou. Nós fizemos uma simulação, não é perícia técnica, né? Com a assessoria competente aqui da casa. Deu 30, 35 segundos, porque a imagem que a Vale mandou para a CPI não é extensa. Então, nós conseguimos calcular de 30, né, Rodrigo? 30, 35 segundos. Nós fizemos uma simulação de 30 segundos. Olha, Vale, 30 segundos, não há autossalvamento com 30 segundos. Isso não foi... Quem tinha essa informação na Vale? Quem recebeu isso falou, ó... Se romper, 30 segundos. Comunidade, tinha uma comunidade, Córrego do Feijão lá. Além do refeitório, tinha uma comunidade, um bairro. Excelência, eu acho que assim, não precisa ser explicitamente indicar isso, porque o documento ele tem esse objetivo, né? Indicar quais os impactos e tempos, né?
Então, o documento ele é entregue e é analisado por pessoas técnicas, no caso do empreendedor, no caso a Vale. Né? Quem recebeu foi o Lucas Brasil, o técnico, exatamente. Que acompanhava pela gerência corporativa o contrato com a Valme. O que acontece? A Valme foi contratada não só para essa estrutura, né? E fomos contratados pela gerência corporativa. Então, inclusive, para estreitar o relacionamento e ter um ponto só de comunicação, a comunicação era feita com o nosso contratante, né? E internamente é que ele divulgava as informações e obtinha informações quando a gente necessitava, né? E aí internamente junto com a área. Então o nosso recebimento de informações, entrega de informações era feito com ele, que era o nosso fiscal de contrato. Bem, eu tenho mais duas perguntas. Agora, presidente, ontem sinceramente eu fiquei mais do que eu já estava, quando nós debruçamos sobre o plano, sobre os documentos, absolutamente indignado. Absolutamente indignado. A Vale tinha informação de uma área de inundação de menos de uma comunidade, onde nós temos reunião. A segunda pergunta diz respeito às sirenes. Aí eu ia pedir o Rodrigo, porque o senhor Fábio Schwartzmann, que não veio aqui, conseguiu habeas corpus, ele, quando foi lá na Câmara, na CPI da Câmara Federal, lá do Senado, né? Ele falou que as sirenes não funcionaram porque elas foram engolidas pela lama. Ali é uma imagem onde tem as sirenes, amarelo. Aquele amarelo, aumenta aí, Rodrigo, para o pessoal enxergar. Ó, esse amarelo aí, parece uma rosa dos ventos, são as sirenes. Essa imagem, repetindo para os deputados que chegaram, a área de azul é a área que não foi inundada, mas poderia ser, estava no PAIBM. Correto. A área de marrom, claro, é a área da efetiva inundação. O que a gente enxerga ali? A gente enxerga que a sirene estava fora da área de inundação. Correto. E é lógico. Se você faz uma simulação, você não vai colocar a sirene na área que vai ser inundada. Correto. Correto? Correto. Minha visão de assistente social está correta? Correto. Não vou colocar uma sirene numa área que está previsto a inundação. Então, a sirene estava numa área fora de inundação, correto? Excelência, só deixar claro, as sirenes, a Valme, ela pós o estudo de ruptura, onde mostra, né, a mancha de inundação, é de responsabilidade, no caso da Vale, fazer o estudo das sirenes, e eles que nos repassam as informações de onde colocaram as sirenes. Então, as sirenes constam no PAIBM e as informações foram repassadas por eles de onde as sirenes estariam implantadas. Pois bem, o senhor Fernando Henrique Barbosa, filho do senhor Olavo Henrique Coelho, infelizmente funcionário da Vale, morto no rompimento da barragem, trabalhava lá há mais de 40 anos, né? O filho dele disse que as sirenes não foram soterradas. Na visão do senhor, elas foram instaladas, elas não funcionaram? O senhor tem essa informação? Não, eu tenho a informação, né, pela mídia, que foram instaladas as sirenes. Eu não posso precisar se foram nas coordenadas que eles nos passaram, mas que as sirenes foram instaladas. E funcionaram? Não tenho essa informação. Porque aí, presidente, é outra questão que a gente vai ter que aprofundar. O tempo até o refeitório, menos de um minuto, com sirene, sem sirene, não daria. Até a pousada, 4 minutos. 4 minutos. Lá foram 30, né? Que morreram. Até o penúltimo ponto, Parque da Cachoeira, 24 minutos. Podia mostrar, tem sirene lá perto do Parque Cachoeira. Pega exatamente no Parque Cachoeira a sirene. Não, essa é essa do rompimento.
Ah lá, naquela mesmo. Aquela ali já dá para mostrar. Você teve lá depois? Não, não tive lá, não. Não. Vamos lá, ó. Vai aumentando. Ah lá. Sirene. É, só... Na ST10 e ST11, perto do Coqueiro Velho, ali é o Parque Cachoeira. Havia sirene ali, havia sirene para cima. Isso. Só complementando, no desenho, a parte que está em azul, que tem uma chura de preto, os riscos de preto, é a zona de autossalvamento. Sim. Né? E, por prerrogativa do plano, as sirenes têm que atender a toda a área de autossalvamento. Então, essa é uma pergunta que a gente, evidentemente, não é o Sérgio que vai responder, mas a gente está quebrando aquela tese de que a lama levou a sirene. Ou não tinha sirene, ou a sirene estava instalada e não funcionou, ou... Aí é a pergunta que nós vamos fazer... Onde ficava, é a pergunta que sempre, onde ficava o botão que acionava a sirene? Eu tenho informação pela mídia que isso ficava no centro de controle da Vale. Em Itabira? Em Itabira. Elas acionavam sozinhas em caso de rompimento da barragem ou dependia de uma pessoa para acioná-la? Eu não tenho esse conhecimento, isso não é, mas as informações que dependiam de uma pessoa, era acionamento manual. Pois é, então essa é uma outra questão. Ou estava instalada? Funcionou? Foi acionada? Então, eu concluo, presidente, porque aí as imagens são muito claras. Primeiro, uma irresponsabilidade, uma ação criminosa da Vale, deputado Sargento Rodrigues, em ter um estudo que mostra que, no caso de rompimento, as pessoas teriam menos de 60 segundos, menos, e quando a gente vê, podia passar a imagem do rompimento novamente, o de frente, não o de trás, só para a gente ver a força, porque é muito próximo ali a estrutura não é visível ali, mas está logo ali onde está passando aquele caminhão, ó, debaixo da... Vocês são imagens já cedidas para a CPI da Vale. Só para a gente ver a força do rompimento, e são segundos. Começa o rompimento. Pode contar os segundos. A nossa conta é quando chegou ali pouco mais de 12, 29, 10 segundos. Olha a força. Não. Ali, o não. Refeitório está logo ali na curva. O refeitório, ó, você vê, Rodrigo, 30 segundos, é logo na curva ali. Então, é 30, 35 segundos. Para chegar no refeitório? Para chegar, que chegou efetivamente no refeitório. O estudo previa de 0 a 60 segundos. Detalhe que essa força da lama, ela é dada também pelo peso que ela tem, né? Como tem relatos aí de sobreviventes, que estava com um palmo de lama em cima dele, ele reclamando que estava com dificuldade de respirar pelo peso que a lama estava fazendo. Então, eu concluo aqui, presidente, acho que são essas três coisas. Primeiro, a irresponsabilidade, a Vale sabia, nunca poderia ter deixado. A barragem estava com um fator de segurança de 1,3, o recomendável estava com 1,09. O recomendável era 1,3, ela estava com 1,09, havia sinais de instabilidade e ela deixou. E, repito, essa é uma informação nova, eu mesmo não estudando o plano, o córrego do feijão estava na mancha de inundação, com menos de um minuto. Podia ter sido pior. Se é que algo pode ser pior do que perder 272 vidas. Obrigado, Sérgio, pela
sua contribuição. Estamos à disposição. Agradecendo, deputado André Quintão. Deputado Sargento Rodrigues. Quero cumprimentar a todos, parabenizar o relator pela intervenção e agradecer ao senhor Lucas Sérgio Pinheiro Freitas, cumprimentar aqui a colega deputada Beatriz Cerqueira, os demais deputados que compõem a Comissão Parlamentar de Inquérito, agradecer a presença de toda a imprensa que se encontra aqui no plenarinho e os assessores e demais visitantes aqui da Assembleia. Sr. Sérgio Pinheiro, queria agradecer ao senhor pelas contribuições que o senhor tem prestado. Da CPI, talvez eu seja o dos deputados que é mais incisivo nos questionamentos aqui da CPI. E a gente percebe que o senhor veio desprendido e veio com a sinceridade, com a responsabilidade que o senhor detém na atividade do senhor, profissional, mas, acima de tudo, pensando no bem-estar das pessoas, das famílias. E a única forma que o senhor tem, pelo menos para nós, da CPI, de contribuir é sendo verdadeiro com as informações e dando as contribuições. Diferentemente de outras pessoas que aqui já estiveram. Nós tivemos aqui representantes da Vale aqui, inclusive o senhor Peter Popinga, que é o segundo homem na hierarquia da Vale, numa maior frieza, talvez até pela própria origem, né? Ele é alemão, né? Tem origem alemã. E pelo o breve relato que o senhor nos trouxe, a gente percebe claramente, deputado André Quintão, que a Vale tinha conhecimento de tudo. Eu fiz aqui, eu trouxe, inclusive, senhor Sérgio, o histórico de fatos que antecederam a tragédia criminosa da Vale. É bom que a imprensa esteja toda acompanhando aqui do lado de fora. Desde o primeiro momento, eu, talvez até pela experiência policial, e obviamente por conhecer um pouquinho da matéria do direito penal, a gente já apontava uma direção de, no mínimo, dolo eventual por parte da Vale, por parte da Vale, dos dirigentes da Vale. E o dolo eventual, com a fala do senhor até o presente momento, ela, para mim, não resta dúvida nenhuma da responsabilidade. Ou seja, a tradução do tipo penal, né, que sim, que se amolda o dolo eventual, em palavras bem mais simplificadas, é porque ela tinha conhecimento e assumiu o risco de produzir aquele resultado. Então, é muito claro, quando o senhor foi responsável, eu li atentamente o depoimento do senhor na Polícia Civil, as informações que o senhor está trazendo aqui, elas estão sendo confrontadas com o depoimento do senhor, e até o presente momento não há apenas a questão do time, que há uma pequena, muito pequena divergência, mas nada que contrarie a veracidade da fala do senhor. E a gente entende, presidente, colegas deputados e deputadas, que o dolo eventual por parte dos dirigentes representando a Vale está mais do que caracterizado. Quando se considera o histórico, quando se considera todos os fatos, inclusive agora dos últimos dois depoentes que aqui estiveram, onde um afirma que houve explosões na cava da mina da Córrego do Feijão e o outro diz que a explosão foi 1 hora e 3 minutos depois do rompimento. Ao meu ver, não me convenceu. A própria Rede Globo de televisão entrevistou uma outra testemunha, presidente, que nós temos que trazer essa testemunha. Ela é fundamental, está no vídeo, eu vou apresentar aqui para os integrantes da CPI. Talvez a minha assessoria de imprensa possa localizar aí no vídeo o nome e me encaminhar aqui pelo WhatsApp. Essa pessoa, nós temos que convocá-la para prestar depoimento, porque ela afirma que não houve nenhuma explosão após o rompimento. E ela estava muito próximo à cava da mina Córrego do Feijão. Muito próximo, André. Ela fala, estava a mina estava, a cava do feijão, onde haveria as explosões e onde houve as explosões, estava numa distância X e eu estava na distância Y, muito próximo. E não houve nenhuma explosão.
Só que não é só a explosão, são uma série de fatos que antecederam. A preocupação que a Vale tinha é porque a Vale já tinha feito seus painéis internacionais, ela sabia de quais eram as barragens que ela estava fazendo a exploração do minério e que ela sabia exatamente quais as que poderiam, em tese, ter problemas. Quando ela contrata a Valmy e pede para fazer o PAIBM, ela queria dizer para todos lá fora, para a imprensa, para o Ministério Público, para CPIs, para a população, para todos aqui fora, que ela estava cumprindo o rito dela. Feito essas considerações, eu gostaria de fazer algumas perguntas que são complementares às perguntas aqui elaboradas pelo nosso relator, o deputado André Quintão. São necessárias, talvez algum aqui fica um pouco meia convergente com as anteriores, mas é bom para deixar isso bem cristalino, porque a gente observa que o senhor veio aqui com absoluta seriedade e compromisso de colaborar. Quem era o funcionário, o senhor Sérgio Pinheiro, da Vale responsável pelo contrato da Valmy e a Vale? Pela Vale, o fiscal do nosso contrato era o senhor Lucas Brasil. O senhor manteve contato com quais outros funcionários da Vale nas tratativas do contrato de elaboração do PAIBM? Excelentíssimo. O PAIBM, conforme eu já falei, foram não só para a barragem B1, foram vários, né? Então, as tratativas maiores eram com as pessoas do corporativo indicado pelo senhor Lucas Brasil, né? Tinha a Joyce, dava apoio, alguns pontos o Felipe Rocha. Felipe Rocha. Isso, o William De Bastiani. Esse outro, o senhor falou baixo, eu não entendi. William De Bastiani. William? De Bastiani. De Bastiani. Isso. Da Vale. Isso. Mas era concentrado principalmente na pessoa do Lucas Brasil. Lucas Brasil. Correto. Quais informações foram necessárias para o senhor e a equipe elaborar o plano? O plano, as informações para a elaboração do plano, o Dambreak, né, que é o estudo de ruptura hipotético que é apresentado, informações sobre responsáveis do empreendedor, no caso da Vale, o coordenador do PAIBM, os responsáveis pelas áreas, essas informações são de responsabilidade do empreendedor, os recursos disponíveis nas minas, né, também são de responsabilidade dos empreendedores. A análise de risco monetizado foi um documento utilizado pelo senhor para a elaboração do plano? Não. Não. Para quem, na Vale, foi entregue o PAIBM da barragem B1? Foi feita alguma apresentação técnica? Não, foi feita uma reunião, né, de apresentação, dos documentos, e os documentos era reportado via portal denominado Teams. Então, toda vez que os documentos eram colocados nesse portal, era comunicado que o documento havia sido entregue. Então, presencialmente não houve a entrega desse plano para uma pessoa específica? Não, não. Nessa apresentação que o senhor coordenou, ou seja, através da forma que o senhor aqui demonstrou, foi demonstrada qual seria a mancha de inundação e quais setores do complexo córrego do Feijão ela atingiria? Correto, sim. Foi demonstrado? Foi. O plano consta a mancha de inundação e todas as estruturas presentes dentro da mancha de inundação. O plano elaborado previa o acionamento de sirenes? O acionamento das sirenes é uma das previsões do plano. É uma das previsões. Eu queria, excelência, só complementar. Eu já falei isso uma vez. O plano, ele tem três níveis, né? Então, o plano demonstra que o acionamento da sirene seria feito no nível 2. Né? E o nível 3, a iminência da ruptura, seria nível 3. Ou seja, a sirene seria acionada
quando detectada alguma anomalia que possa comprometer a segurança da estrutura. Que tipo de anomalia o senhor... Porque se o senhor elabora um plano, obviamente, o senhor é engenheiro, o senhor é mestre, né? Tem mestrado, tem MBA, uma apresentação aqui acadêmica que o senhor fez. Que tipo de anomalia, que tipo de problema poderia ter nessa estrutura da barragem, na segurança da barragem, que poderia acionar o nível 2 e, consequentemente, a sirene? Isso é uma informação que consta no próprio plano, né? Existem algumas anomalias, né? Por exemplo, uma obstrução do vertedouro, né? Do ladrão da barragem. Não entendi, repete. Obstrução do vertedouro. Isso. A obstrução do vertedouro pode levar a um galgamento da estrutura e o seu colapso. Então, caso o vertedouro tivesse obstruído, isso é uma anomalia detectada, né? Percolação pelo maciço, carreando finos, por exemplo, é uma outra anomalia, né, que é detectado. Então, assim, as anomalias e o que se comprometem ou não a segurança da estrutura, é por isso que é previsto que exista uma equipe responsável pela estrutura com conhecimento técnico para poder avaliar as anomalias. Um fraturamento hidráulico, por exemplo. É uma anomalia. Ela poderia, em tese, acionar a sirene? Olha, eu não sei te dizer, pela minha formação, né, se esse fraturamento seria uma anomalia que compromete a segurança da estrutura, né? Os técnicos avaliando se esse fraturamento comprometer a segurança da estrutura, é uma anomalia para acionamento do PAI-BM. A elevação do nível freático, por exemplo, já que consta aqui, inclusive, que tinha uma mina e que jorrava água para dentro da barragem, a elevação desse nível freático poderia ser também uma anomalia? Oh, excelência, eu prefiro não... Isso não é a minha formação, né? Eu sou hidrólogo. Tudo que é, vamos dizer assim, anormal a operação da estrutura, eu entendo como sendo uma anomalia. Os níveis, eles imagino que devem oscilar em termos de período de seco e período chuvoso. Os responsáveis que têm conhecimento técnico é que devem avaliar se estão dentro da normalidade ou podem afetar a segurança da estrutura. O senhor tem conhecimento da técnica de utilização de drenos horizontais? Não tenho. Não? Não, não, não é minha expertise. Ok. O senhor respondeu aqui de forma muito segura. Eu vou repetir, mas é porque é uma característica minha, eu sou meio insistente com determinadas questões. Okay. Eu gosto que elas fiquem bem claras, né, para quem está acompanhando, para as notas taquigráficas da comissão. Nos cálculos feitos pelo senhor, o relator já perguntou. Essa pergunta eu faço questão de refazê-la. Nos cálculos feitos pelo senhor, na elaboração do plano, quanto tempo demoraria para os rejeitos da barragem B1 atingirem o refeitório e o setor administrativo da mina Córrego do Feijão? O plano está até com o nosso advogado, se precisar estar aqui, mas é inferior a 1 minuto. Aproveitando, excelentíssimo, queria... Eu tenho cópia do plano, só para você ficar tranquilo. Tá, okay. Estou com a cópia do plano. Eu queria aproveitar e esclarecer que o senhor falou que meu depoimento da polícia divergiu um pouco do tempo, talvez tenha divergido sim. Uma das coisas apresentadas no plano são dois tempos, né? Um tempo é o tempo de chegada da onda, vamos dizer assim, no caso da lama, e um segundo tempo que é a passagem da onda, do pico da onda. Então, talvez na ocasião lá, ele deve ter dado divergência aí de 1 a 2 minutos em relação a isso. Com as primeiras explicações que o senhor prestou aqui ao relator, eu entendi essa diferença perfeitamente. Okay. Esse tempo que o senhor falou de 0 a 60 segundos para atingir, né, hipoteticamente, ali, para atingir o refeitório e o setor administrativo. Esse tempo, aliado ao acionamento de sirenes, seria suficiente para a evacuação total daquele complexo? Excelência, eu acho que não. Mas só repetindo, né? O acionamento das sirenes
A princípio, pelo plano, ele está previsto no nível 2, não no nível 3 de emergência. Eu estou aqui concatenado com a resposta anterior. Você chegou a sugerir alguma modificação quando você estava elaborando o PAI-BM do setor administrativo, né, a modificação do local do setor administrativo, do refeitório, oficina e outras estruturas que estavam ali na mancha de inundação? Eu também estive lá no sábado, no dia 26. Eu vi a distância que estava entre a barragem e o refeitório. Eu percorri e eu percebi que aquilo estava em torno de 1.000, 1.200, no máximo 1.300 metros de distância. Então, eu sei exatamente, tive a exata dimensão pessoalmente no local. O senhor chegou a sugerir alguma coisa? Não. Isso não é obrigação do plano, né? Como eu disse, o documento ele tem esse objetivo, demonstrar o que existe e os tempos de chegada, né, da onda aos locais. É de responsabilidade do empreendedor avaliar isso e, inclusive, o simulado. O senhor disse, no depoimento do senhor na Polícia Civil, que o declarante esclarece que o PAI-BM prevê a necessidade de elaboração de simulados pelo empreendedor. Diante desse quadro que o senhor relatou aqui para o relator, o senhor tem conhecimento de quantos simulados houve na barragem da mina Córrego do Feijão? Eu tenho conhecimento pela mídia que foram feitos dois simulados, um interno e um externo. O simulado da evacuação com acionamento de sirene, o senhor tem conhecimento de quantos foram feitos? Não. Não? Não tem essa informação. Por que o senhor usou o termo simulados? O senhor acredita que seriam necessários quantos para que realmente os funcionários que estavam lá no refeitório, no setor administrativo, nas oficinas, e a população que estava ali na jusante, né, onde a lama poderia percorrer, um nível com conhecimento técnico do senhor, que o senhor elabora plano. Quantos simulados seriam necessários para que realmente eles tivessem uma exata dimensão, a compreensão e a agilidade necessária para a evacuação? Só esclarecer, excelência, eu utilizei o termo simulados porque eu entendo que tem que ser feito pelo menos um simulado interno, né, e um simulado externo envolvendo toda a comunidade. Tá? Então, seriam mais de um. Eu não tenho assim, em mente quantos simulados deveriam ter. O resultado do simulado, acho que é que indica quantos simulados tem que ter. Se você, no meu entendimento, se você faz um simulado e o simulado não dá certo, você tem que corrigir e fazer outro simulado para ver se o que não deu certo no primeiro foi corrigido. Mas eu não tenho uma ideia de quantos simulados deveriam ser necessários. Hoje, uma coisa anterior, quando o senhor estava elaborando. Hoje, tomando conhecimento de todos os fatos, da distância, visto, porque, obviamente, se o senhor elaborou o plano, o senhor teve, obviamente, depois do rompimento da barragem, o senhor teve, no mínimo, a curiosidade de buscar as informações. O senhor é profissional. Correto. Do ramo. E o senhor pode ser acionado para fazer outros planos. Correto. Né, na atividade do senhor. E o senhor disse aqui que, de 0 a 60 segundos, e essa informação está confirmada nos questionamentos feitos pelo relator, o senhor entende que, naquela posição que estava o refeitório, as oficinas e o setor administrativo, naquela distância, apenas um simulado seria o suficiente para evitar que vidas fossem ceifadas? Excelência, conforme eu já disse, eu acho que o tempo é muito curto, né? Um minuto é um tempo extremamente curto, mas eu não tenho a informação do resultado do simulado, né, para saber se esse tempo seria suficiente ou não. Conforme eu coloquei, se o simulado mostrasse que o tempo estava adequado, ou seja, se no simulado todas as vidas foram salvas, indicaria que estava ok. Se vidas não fossem salvas pelo simulado, porque houve alguma dificuldade da pessoa sair, alguma coisa assim, teriam que ter sido corrigidas
as deficiências e realizado um novo simulado para poder ver se foram corrigidas. O plano elaborado pelo senhor previu o acionamento de sirenes? Previu o acionamento das sirenes. O plano elaborado pelo senhor, contendo todas as previsões de impacto da mancha de inundação para o caso de eventual ruptura da barragem, inclusive com as previsões de níveis, poderia ser considerado como um alerta para a Vale, a fim de serem tomadas as precauções necessárias para orientar, bem como minimizar eventuais danos, sejam eles ambientais ou de vida? Entendo que sim. Saberia nos dizer por que a maioria dos sobreviventes somente conseguiram se salvar pelo fato de não terem seguido as orientações do PAIBM elaborado pelo senhor? Não sei informar, não. Por que não? Queria esclarecer, né, que o documento ele contém todas as informações, as rotas de fuga, né, após que devem ser seguidas... após o acionamento das sirenes. E, conforme pode ter sido visto lá no mapa, é feito delimitações de locais onde existem pessoas. É difícil precisar o que a pessoa vai estar fazendo naquele momento e aonde ela estaria efetivamente. Então... Senhor Sérgio, como o senhor é técnico nesta área e todos que estão acompanhando aqui não são técnicos... eu gostaria que o senhor pudesse explicar de forma didática e de uma linguagem até coloquial, se possível, os níveis 1, 2 e 3, porque o senhor falou, a sirene já poderia ser acionada no nível 2, certo? Para ficar bem mais claro para os integrantes da CPI. Como é que funcionaria esse nível 1? Quais seriam as medidas que deveriam ser tomadas com o nível 1? Como que se daria, como chegaria no nível 2, quais são as medidas no nível 2 e o nível 3, por gentileza. Tá, ok. O nível 1 de emergência, que é o início do acionamento do PAIBM, ele acontece toda vez que falando de uma forma, uma linguagem, toda vez que é identificado algum problema na barragem, né, e que possa comprometer a segurança da estrutura. Formalmente, pela portaria 7389, existem as inspeções periódicas, né, que é feita pelo empreendedor. Então, toda vez que o estado de conservação da estrutura é uma tabela que existe na portaria, toda vez que o responsável pela inspeção colocar uma numeração igual assinalar, né, que a pontuação de 10, automaticamente... inicia-se uma inspeção especial e o nível 1 do plano de ação de emergência, do PAIBM. Nesse momento, deve ser acionado os órgãos externos, Defesa Civil, eu não sei precisar certinho, mas a Defesa Civil e a ANM. Caso essa anomalia não, e o empreendedor vai fazer atividades para conter esse problema, essa anomalia. Caso o problema, né, no caso a anomalia, não esteja sendo reparada, esteja aumentando ou esteja sem controle, deve ser acionável o nível 2 do PAIBM. Né? O nível 2 do PAIBM, ele também é informado, né, a ANM, o antigo DNPM, né, através do SIGBM. Nesse caso, acionado as sirenes, evacuado as pessoas existentes na zona de auto-salvamento, no caso, as ASAS. E, caso a pessoa responsável entenda que está na iminência da ruptura a estrutura ou no momento da ruptura, é declarado o nível 3 de emergência, onde é novamente avisado aos órgãos, né, a ANM, Defesa Civil, e, nesse caso, evacuado também as pessoas dentro da mancha de inundação, mas fora da zona de auto-salvamento, que é chamado a zona de segurança secundária. Bom, então, quando chegamos
no nível 2, já seria o momento de acionar as sirenes. E evacuação das pessoas evacuação. Presentes na zona de autossalvamento. O que não ocorreu, né? O que não ocorreu. Porque se tivesse ocorrido no nível 2, com certeza as vidas teriam sido salvas. Correto. As pessoas só foram alertadas já no nível 3. Pelo que a gente consta que é. Pelos fatos que estão colocados, por tudo que aconteceu. Excelência, eu não sei precisar, mas pela informação que eu tive pela mídia, não houve o acionamento das sirenes. Né? Então... Eu sei, não, eu não estou falando do nível da sirene, eu estou falando que, na verdade, o fato ocorreu foi o rompimento, então já foi o nível 3. Correto. Não é isso? Correto. O fato do dia 25 foi o nível 3. Correto. Ok. Elas não foram nem avisadas, sirene. Não foi avisado, não foi tocado. Não, eu estou falando é por causa dos níveis aqui, só para deixar isso claro. Rodrigues. Pois não. Uma situação aqui que... Deputado Glaico. Que ele colocou, que até comentei com o relator. Quando você coloca do simulado, e nesse tempo, né, de 0 a 60 segundos, com certeza o simulado não obteve sucesso. Em tese, na minha opinião, não deve ter obtido sucesso. Porque como é que você vai conseguir tirar esse pessoal todo nesse intervalo? Eles não... Aí, corroborando aí a fala do relator e do deputado Sargento Rodrigues, esse simulado, não havendo obtido sucesso, como você colocou, teríamos que ter um novo simulado até chegar numa situação que não está resolvendo, vamos ter que tirar o pessoal dali, porque e tal. Porque quando chega no nível 3, teria que acionar sirenes. E com o plano que você já tinha colocado, já estava bem claro para a empresa que todos os simulados que ele fizesse não ia conseguir. Como é que você consegue te fazer um simulado tirando o povo todo em até 60 segundos? Então, é uma situação meio incoerente, na minha visão, por parte da empresa. Que, como o Rodrigues colocou aí... Você está entendendo, Rodrigues, a colocação? Sim, sim. É uma situação assim. Eu, como médico, eu te dou o diagnóstico. Se você não seguir aquele ali, não vai ter tratamento, você vai fazer que simulado? Qual paliativo? Eu não estou conseguindo, eu gostaria... Para que ter ido ao médico, né? É isso que eu não estou... Eu até comentei isso com o André. Isso é uma situação que, como você é da área, eu sou médico, eu gostaria que você colocasse, porque está uma coisa assim, estapafúrdia, não está dando para entender. Você dá um diagnóstico, o diagnóstico é péssimo, péssimo, na minha visão, e o doente não toma nenhuma providência sobre aquele aspecto. O senhor tem a palavra para responder, o deputado. Excelência, eu concordo com a sua colocação. Apenas esclarecer que o simulado ele é de responsabilidade do empreendedor. Nós, da empresa, não participamos do simulado e nem tivemos o resultado dele. Tá? Então, assim, seria leviando a minha parte dizer se o resultado foi satisfatório ou não, porque a gente não tem essa informação. Em tese, não deve ter sido, né? Possivelmente, com certeza. Não. Então, eles teriam que já ter tomado a providência, é como foi colocado, porque você não consegue fazer isso. Então, na verdade, o simulado foi para inglês ver. Porque quando você fala simulado com essa projeção, com esse diagnóstico que a empresa colocou, a coisa já era para ter tomado as providências necessárias. Eu não tenho como opinar sobre o simulado pelo fato de não ter participado e não ter tido conhecimento do resultado dele. Senhor Sérgio, eu vou aqui modificar um pouquinho essa pergunta que eu fiz anteriormente, é o seguinte: o senhor já fez algum estudo de plano de PAI-BM que não havia acionamento de sirene? Não, o acionamento da sirene é uma atividade prevista na portaria 7389. Bom, então eu pergunto ao senhor, como técnico da área, como uma pessoa que conhece a área, qual seria, neste caso, da barragem B1, os fatos que nós estamos investigando, que o senhor tem conhecimento, que o senhor fez o PAI-BM, qual seria o tempo necessário para evacuar o local
sem a sirene? Excelência, não tenho essa informação. Não tem como responder essa informação, né? Assim, isso depende da quantidade de pessoas, né, que está no local. Pois é, eu estou falando exatamente da situação concreta, do fato concreto. O senhor conhece lá, o senhor fez o Pai BM, o senhor sabe hoje onde estava o maciço da barragem, o senhor sabe onde é que estava restaurante, refeitório, eu até que afirmei que estive lá e que a distância, ao meu ver, ficaria entre 1.000 metros e 1.300 metros. O senhor, mais do que qualquer um de nós aqui, tem condições de responder isso aqui, né? Eu sou especialista em segurança pública, sou advogado, a Beatriz é professora, o André é assistente social, outro que é empresário, outro é médico, outro é advogado. Quer dizer, o senhor é que é mestre nessa área, não é isso? Sim, excelência, só esclarecer, eu não sou mestre, eu não sou especialista em avaliar o tempo de fuga, né? O tempo de... Quantos planos de emergência o senhor já elaborou? Não, a elaboração do plano é uma atividade que, vamos dizer assim, não casa com a atividade do simulado, né? Inclusive, a parte de avaliação socioambiental, de onde estão as pessoas, as rotas de fuga, eles foram desenvolvidos por uma empresa, a Ampla Engenharia, e nos repassados, né? O estudo, o PAI-BM, ele mostra os tempos, né? E as rotas de fuga com o que existe de acessos na região. Então, essa empresa, a Ampla Engenharia, que foi contratada para poder... Considerando a barragem B1, considerando cerca de 1.300 metros, a posição geográfica, que era uma jusante descendo ali, naquela direção, hipoteticamente, obviamente, né? Aí vamos ter que falar hipoteticamente, se não houvesse o acionamento da sirene, quanto tempo o senhor calcularia que o pessoal poderia sair dali em tempo, né, para... Excelência, como eu informei, eu acho que o tempo, né, é muito curto. Talvez, sem o acionamento, talvez em um minuto a informação nem chegaria até eles, né? Ok. É exatamente isso, porque é a conclusão lógica que nós aqui também entendemos que, né, é o que aconteceu. Presidente deputado Gustavo Valadares, eu considero as minhas intervenções até o presente momento satisfatórias. Eu quero novamente agradecer ao senhor Sérgio Pinheiro Freitas e, com certeza, o depoimento dele aqui hoje na CPI está sendo colaborativo. Eu só quero que o senhor lembre sempre, senhor Sérgio, que o que moveu esta casa à abertura de uma CPI foi exatamente uma tragédia criminosa que nós, no primeiro momento, já avaliamos perpetrada pela empresa Vale e que tem 270 pessoas mortas, estraçalhou, acabou com a vida de milhares de famílias, né? Houve uma devastação do meio ambiente, devastou memórias. E a gente, obviamente, o maior bem jurídico tutelado é a vida. E a nossa primeiríssima preocupação foram com as famílias, as pessoas, os entes queridos que morreram. Mas só imagine que uma fotografia, por exemplo, meu pai faleceu em 68, eu tinha apenas 4 anos e meio, quando meu pai faleceu. Eu tenho pouquíssimas fotos do meu pai, pouquíssimas fotos do meu pai. Você imagina que até a memória das pessoas foram arrasadas. Então, a contribuição do senhor é muito importante. O senhor nunca esqueça, quando o senhor estiver prestando o depoimento, que o senhor está colaborando com um trabalho que está sendo feito sério, dedicado, um trabalho que a gente está debruçado em cima dele, mas o senhor lembra das famílias lá. Eu sei que o senhor tem o trabalho do senhor como profissional, mas o senhor lembra, olha, tem 270 pessoas que foram soterradas pela lama criminosa da Vale. Muito obrigado, presidente. Antes de passar a palavra, deputada Beatriz, vai fazer alguma pergunta? Tá bem. Então, antes, agradecer na presença dos deputados que eu não tinha agradecido ainda, deputado Cássio Soares, que aqui esteve até agora, deputado Bartô, deputado Glaicon Franco e deputado Sávio Souza Cruz. Deputada Beatriz, com a palavra.
Bom dia, presidente. Bom dia aos demais colegas aqui da nossa Comissão Parlamentar de Inquérito. Bom dia, Sérgio, e os seus advogados que o acompanham, a imprensa que acompanha o trabalho e a todos também, né, que acompanham os trabalhos da nossa Comissão Parlamentar de Inquérito. Me chamou a atenção, Sérgio, em vários depoimentos trazidos aqui durante os trabalhos da CPI, não só de trabalhadores sobreviventes, mas nós fizemos uma reunião específica em que nós escutamos os trabalhadores através da sua representação, entidade sindical, tem um fórum dos sindicatos que atua nisso, tem uma representação, né, advogados que atuam na defesa dos trabalhadores. Me chamou a atenção a fala trazida pelos trabalhadores através da sua representação sindical, mas depois... Até na última reunião foi reiterada a mesma fala, de que todos que seguiram o plano de fuga, o roteiro desenhado pela, pela mineradora naquele espaço, não sobreviveram. Todos que seguiram o simulado que foi feito, para onde deveriam se dirigir, tiveram menos condições, né, de sobrevivência. Você acabou de dizer que a rota de fuga não foi elaborada pela sua empresa. Eu queria que você falasse um pouco mais, para que nós... André, eu achei esse ponto importante, sabe? Que foi dito por vários sobreviventes aqui. Alguns que não quiseram comprometer a empresa, disseram, segui o meu instinto. Mas, quando ele dizia, segui o meu instinto, ele estava dizendo, eu não segui a rota indicada pela Vale. Né? Mas, como aqui a gente está enfrentando uma dinâmica permanente de blindagem da mineradora, segui o meu instinto. Mas outros conseguiram, principalmente a representação sindical. Daí a importância da representação sindical, porque ela tem a autonomia para falar, que muitas vezes o funcionário pressionado não teria. A representação sindical nos disse isso. Todos que seguiram a rota de fuga morreram, ou tiveram menos chance de lutar pela vida nesses menos de 60 segundos demonstrados aqui pelo trabalho da nossa comissão. Então, a minha questão é só essa, da rota de fuga ou da ausência de direito que as pessoas tiveram de lutar pela vida naqueles menos de 60 segundos, porque aí também tem um erro, para não dizer uma ação criminosa. Aqui também, na rota de fuga, tem um problema. Então, minha pergunta é específica sobre isso. As pessoas não ouviram a sirene, as pessoas tiveram menos de 60 segundos para sair de onde a lama as atingiria, e para onde elas deveriam seguir, considerando tudo isso que eu acabei de dizer ao senhor. Acho que esse é um ponto que nós devemos nos aprofundar. Se não for com a sua empresa, com qual empresa nós devemos atacar esse ponto? Ok. Excelência, só vou, assim, esclarecendo, a rota de fuga, né, é o caminho tomado entre um ponto onde o estudo de ruptura hipotética demonstra que vai passar a lama, até chegar no ponto de encontro, que é o ponto que estaria fora da mancha de inundação. Então, assim, escutei muitas vezes na mídia e até pessoalmente, se eu escutei isso, que a rota de fuga foi tomada pela lama. Né? A rota de fuga, parte dela seria tomada pela lama mesmo ou quase na sua totalidade. Né? A partir do ponto onde que entende que a não vai mais passar a mancha, ali já seria um ponto de encontro possível. Né? Então, ele tem que sair de um ponto onde a lama vai passar, tomar um determinado caminho, que também passará a lama, até chegar num ponto seguro. As rotas de fuga, elas são, inclusive, verificadas nos simulados. Né? Talvez o simulado seja uma coisa um pouco mais ideal e não real. Então, não posso precisar isso, mas talvez se tivesse acionado a sirene no momento da ruptura, né, e na condição ideal, que possivelmente tem sido feito o simulado, a rota de fuga seria um caminho para poder salvar mais pessoas. Pelo fato da informação talvez ter demorado a chegar, naquele momento a lama já estava próxima da rota de fuga. E isso pode ter sido um dos motivos das pessoas que estavam na rota de fuga ter sido pego pela lama. Qual foi a empresa que elaborou a rota de fuga? Amplo.
engenharia. Presidente, eu solicito que, se essa empresa não estiver no rol daquelas a serem escutadas pela Comissão Parlamentar de Inquérito, eu acho que tem relevância, que eu acho que ela complementa os trabalhos do dia de hoje em relação ao momento do rompimento, aos 60 segundos, à sirene, a esse processo todo. Só, presidente, a Amplo, ela trabalhou consorciada com vocês direto, porque vocês fazem o plano de ação, ela fez só a rota de fuga? A Amplo, a informação das rotas de fuga e dos locais onde existem as pessoas foi contratado diretamente pela Vale, né, e essas informações foram repassadas. Então, assim, não é o objeto do PAIBM fazer o cadastramento das pessoas, e a Ampla é uma empresa especializada nisso. Então, ela foi contratada para todos aqueles pontos no mapa que estão tracejados lá, que mostra onde tem pessoas, esse cadastro foi feito por essa empresa. Você teria um nome de referência da empresa? Da Ampla Engenharia? É. Não tenho, não. É daqui de Belo Horizonte, é de Minas? Ela é de Belo Horizonte. De Belo Horizonte? Você está falando de alguma pessoa da empresa, qualquer pessoa da empresa lá? É um representante da empresa, para a gente fazer o contato. Tenho o Jackson. Você tem o telefone dele? Não. Lembra o sobrenome? Posso olhar se tenho. Posso conseguir. Aí entra em contato com a gente aqui. Sim. Tá, mas eu acho também que a assessoria não deve ter dificuldade em achar. O Lucas Brasil, que vai estar na sequência aqui, foi a pessoa que nos passou as informações. Então, okay, ele pode te dar com mais propriedade essas. Vamos tentar aprovar isso no dia de hoje. Okay. A gente tem a agenda da semana que vem. Se não me engano, dia 8, tem uma pessoa só para ser ouvida. De repente, a gente encaixa nesse dia. Tá bem? Era isso, presidente. Obrigado. Mais algum deputado? Deputado Bartô, deputado Glaicon? Não? Deputado André. Não, desculpa, viu, Cássio? Ele não lhe perguntei. Não? É só uma última pergunta, Sérgio. A Val me presta fazer esse tipo de trabalho, inclusive para a Vale, imagino, em outras barragens. Existe situação similar de até 60 segundos você ter... Porque esse trabalho nosso aqui também é preventivo. Né? Nas recomendações, existem situações onde existam comunidades ou barragens, unidades em outras barragens com área de auto-salvamento de até 60 segundos? Se você tenha conhecimento... Excelência, é uma quantidade um pouco grande que a gente faz lá. Eu não tenho essa informação nesse momento, mas possivelmente deve existir, sim. Então, era importante que você encaminhasse... Né, André? Ele falou que pode ser que tenha. Então, é importante caminhar, né? Como prevenção, né? Eu acho, viu, presidente, a gente teria que pedir assessoria. Nós teríamos que ter o conhecimento aí por parte... porque essa pergunta é relevante no sentido preventivo. Nós teríamos que identificar barragens em situação de área de autossalvamento com, diria, 60 segundos, com poucos minutos. O Ministério Público está pedindo, coincidentemente, está na imprensa, se não me engano, de hoje ou de ontem, nos jornais, aquela questão de Congonhas, lá da CSN, né? Parece que o Ministério Público está pedindo a evacuação de 3 mil pessoas. Então, são várias nessa situação. Mas a questão, Gustavo, que o André colocou, é como eles fazem esse tipo de serviço para várias outras empresas e próprio da prova de barragem, qual, se ele tem essa informação, e ele, como ele colocou que tem, provavelmente deve ter outras, com esse tempo exíguo de até 60 segundos. Se tiver, é interessante caminhar a comissão para a gente fazer as devidas prevenções. Uma das questões que nós vamos ter que tratar aqui ao final dos trabalhos da CPI, porque a CPI tem um objetivo muito definido, né, deputado Sargento? Muito bem definido, que é a questão do Córrego do Feijão, da barragem do Córrego do Feijão, que rompeu dia 25, é esta questão das demais barragens que estão em situação complicada, de instabilidade, enfim. Uma das sugestões que eu acho que nós temos que analisar é a questão, de repente, da criação de uma comissão especial, extraordinária, uma nova, para analisar essa questão das outras barragens. E aí, de repente, uma nova vinda do Sérgio aqui num futuro trabalho desta nova comissão, por que não? Porque isso é realmente algo relevante, importante.
Né? São muitas as comunidades que estão aflitas hoje, Barão, Congonhas e tantas outras, por conta do acontecido em Brumadinho, que não foi o primeiro, já foi o segundo caso, até começou em Fundão. Né? Então, eu acho que o caminho, deputado André, que é o relator, eu não estou querendo aqui cornetar seu relatório, mas uma das sugestões, de repente, seria essa, da criação de uma nova comissão. Aqui nós estamos muito restritos à questão do rompimento da barragem de Brumadinho, mas... Né? Excelência, só para complementar, saiu recentemente, né, pós-ruptura, uma nova portaria da ANM, a 004/2019, que nessa portaria já está contemplado a retirada por parte do empreendedor de qualquer estrutura por parte deles com... Vai na linha da nossa lei. É. A nossa lei que também vai nessa linha, não vai? A nossa preocupação é muito na linha. Você está indo muito na linha do que eu estava no início aqui, me lembrando dos funcionários. Correto. Mas existem as comunidades, né? É. Que não estão. Disse o Rodrigo, que é nosso assessor, que não foram tratadas nessa. É portaria da ANM? É uma portaria? Quem sabe até uma sugestão para que a portaria trate também de algo. É mais difícil, é mais complexo, mas da questão das comunidades, ampliar, né? Correto. O deputado Bartô quer fazer uma pergunta. Tá. O Rodrigo, só para colocar naquela cena do onde está aí a mancha de lama. Bom, Lucas, como vai? Sérgio. Desculpa, Sérgio, que a ordem está invertida. Com relação a... Essa mesmo. Com relação a essa mancha ali, a gente está vendo que a mancha marrom está sobreposta à mancha azul, né? Correto. Então, a gente consegue ver bem onde que a mancha azul ultrapassa os limites da mancha marrom. Agora, tem um bico ali, ó, no segundo quadrante amarelo, aqui, logo um pouco abaixo ali na seta, onde a mancha... Isso. Abaixar um pouquinho só a tela. Um pouquinho... Abaixar. Não, subir. Quer dizer, subir. Subir mais um pouquinho. Isso. Aquela parte ali que tem essa parte aí. Essa parte aí foi contemplada também, porque não dá para ver se ela ultrapassou ali. Excelência, nós fizemos um trabalho semelhante a esse, né? Talvez não dê para enxergar ali, mas está bem aderente. Né? Tá. Parece que está ultrapassando, mas você vê um pouquinho abaixo ali, tem uns pontos que está mostrando que está bem próximo. É. Talvez tenha ficado bem... Olha lá, ultrapassou ali, ó. Agora dá para ver. Você voltou o outro, deu para ver que ultrapassou. É só por curiosidade mesmo, ali ó, realmente pegou um pouco a mais. Agora, as minhas perguntas específicas, que era só curiosidade, as minhas perguntas específicas é o seguinte, esses relatórios são importantes para poder liberar a licença, correto? A licença da estrutura? Isso. Nesse caso, não, né? O PAIBM, ele é obrigatório para todas as estruturas, inclusive as já licenciadas no passado, as existentes e as futuras. Mas eu não sei te informar se é um documento obrigatório no licenciamento. Ah, tá. Não, então você não vai saber responder o que eu ia perguntar, não. Obrigado. Bem, vamos então agora suspender os trabalhos, agradecendo a presença e a colaboração do senhor Sérgio Pinheiro Freitas, funcionário da Valma Engenharia e Tecnologia Ambiental, de seus advogados Fernando Rocha Sarubi e Gustavo Silva Macedo. Está dispensada. Estão suspensos o nosso trabalho. Luiz Cláudio França Júnior. Silva. Não é Júnior, não? Onde que surgiu esse Júnior aqui? Desculpa, então, viu? Luiz Cláudio França Silva. Lucas, eu acho que foi até consultado antes ali, a Comissão Parlamentar de Inquérito tinha lhe convocado como investigado. Surgiu durante o início dessa semana, durante uma reunião interna nossa, a possibilidade de ouvi-lo como testemunha. Nós não poderíamos fazer essa modificação sem que fosse feita com a sua presença e de seu advogado, até para que o senhor possa consultá-lo se necessário. Eu lhe pergunto aqui, para que o senhor responda no microfone, se o senhor aceita que a gente faça esta mudança de investigado, que o senhor seja ouvido como testemunha e não mais como investigado, sabendo que, como testemunha, o senhor tem a obrigação de dizer a verdade sob pena dos rigores da lei. Pergunto se quer consultar o advogado ou se já pode responder. Excelência, bom dia. Bom dia. Nós fomos consultados anteriormente
eu já posso ter extrema tranquilidade de responder, independente, inclusive, da minha condição aqui, eu vim para poder falar a verdade. Muito bem. Então aceita que faça essa mudança, dê investigado, a oitiva dê investigado para testemunho. Perfeito, excelente. Presidente, estou comprometido. Pela ordem, presidente. Por favor. Presidente, eu vou sugerir, farei aqui verbalmente o requerimento para que a gente possa... Colocar em votação. Colocar em votação. Os deputados que subscrevem requerem a vossa excelência nos termos regimentais e em respeito à consulta feita ao senhor Lucas Samuel dos Santos Brasil na presença do seu advogado aqui presente para prestar depoimento nesta comissão parlamentar de inquérito, que seja alterada a condição da condição de ouvinte do senhor Lucas Samuel Santos Brasil, de investigado para a condição de testemunha. Já ciente e advertido pelo presidente da comissão parlamentar de inquérito do compromisso de dizer a verdade sob as penas da lei. Este é o requerimento, senhor presidente, em comum acordo com os demais pares desta comissão parlamentar de inquérito. Eu coloco, então, em votação o requerimento. Senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Então, com a anuência do senhor Lucas Samuel Santos Brasil, nós vamos ouvi-lo, então, na condição de testemunha e não mais de investigado. Já achamos. Então, a presidência comunica a testemunha, senhor Lucas Samuel Santos Brasil, que o convocado presta depoimento na condição de testemunha, estando compromissado ao dever de dizer a verdade do que souber e lhe for perguntado, sob pena de falso testemunho, conforme legislação pertinente. Aqui estão, Lucas, deputado Cássio Soares, a deputada Beatriz, que se ausentou por alguns instantes, está voltando, deputado Sargento Rodrigues, que é o vice-presidente da comissão, deputado André Quintão, nosso relator, deputado Bartô, deputado Glaicon Franco. Quem vai começar a fazer as perguntas, é uma praxe nossa aqui, é sempre o deputado relator, deputado André Quintão, a quem eu passo a palavra. Bem, bom dia, Lucas, bom dia, advogado. Qual era o cargo ou função do depoente na empresa Vale S.A.? Excelência, meu cargo era de engenheiro especialista. Quais eram as atribuições do cargo ou função ocupados? Excelência, eu atuava na minha área de formação, eu sou engenheiro civil, com mestrado em engenharia de recursos hídricos. E qual as atribuições que o senhor desempenhava na Vale S.A.? Até a minha saída, excelência, eu estava envolvido em dois grandes projetos. Um projeto de melhoria de manejo de água de chuva da mina S11, que fica no Pará, e um projeto de expansão futura de sistema de disposição de rejeito da mina de Brucutu. Esses foram os dois últimos trabalhos que eu estive envolvido até a minha saída da Vale. Quais eram os seus superiores? O meu gestor direto era o senhor Alexandre Campanha, excelência. Abaixo do Campanha, a senhora Marilene? Não, abaixo do Campanha, a senhora Marilene. Então, você tinha uma subordinação a ela? Não, tinha subordinação a ela. Era direto ao senhor Alexandre Campanha? Perfeito, excelência. O senhor poderia informar qual o motivo da sua saída da Vale e quando se deu o desligamento da empresa? Sim, excelência. Logo quando eu voltei de férias, em agosto de 2018, eu pedi uma conversa com o meu gestor direto, o Alexandre Campanha, e expondo que eu precisaria de conciliar crescimento profissional com mais qualidade de vida junto à minha família. Em comum acordo, nós decidimos que eu ficaria até o final do ano de 2018, e assim transcorreu, excelência. A minha saída é um processo que é feito junto ao RH da empresa, a minha saída foi no dia 4 de janeiro de 2019. O senhor abriu uma empresa de engenharia após sair da Vale? Sim, excelência, esse era o objetivo. Eu abri uma empresa agora com mais 3 engenheiros. Então, nós somos 4 sócios, excelência. Esta empresa, ou o senhor mantém algum contato, presta serviços à Vale S.A.? Sim, excelência. Eu prestei a GWS Engenharia, que é o nome da empresa. Podia só repetir o nome da empresa? Sim, excelência. Desculpa. GWS Engenharia, uma sigla.
A GWS Engenharia, com os quatro sócios, excelência, nós prestamos serviço agora entre os meses de março e maio para a Vale. O senhor podia relatar qual tipo de... Posso sim, trabalho? Excelência. É, foi demandado, fruto inclusive das novas legislações que viraram, inclusive a legislação que virou agora na Casa, a Lei Estadual de Segurança de Barragens, com uma série de requisitos adicionais, foi nos demandado a produção de minutas de termo de referência técnico para, inclusive, cumprir essa série de exigências. O senhor chegou a participar de algum painel nacional ou internacional de especialistas em que foi discutida a situação da barragem B1? Excelência, eu era convidado, como todos os demais integrantes da área corporativa e da área operacional, mas eu gostaria de salientar, eu tenho muita tranquilidade de dizer isso, excelência, como eu não sou geotécnico e a maioria dos temas que eram tratados no painel de especialistas, eu sempre participei de forma parcial. Então, eu nunca tive a oportunidade de assistir apresentações específicas, por exemplo, de análise de risco da B1. O senhor mencionou, nas as suas últimas atribuições, em relação a uma atividade no Pará, a mina de Brucutu aqui. Sim, excelência. E em relação especificamente à barragem B1 da mina Córrego do Feijão, qual que era a sua relação de trabalho? Excelência, de forma específica nenhuma. Eu fui fiscal de um contrato corporativo para a elaboração de 50 pais BMs para toda unidade de negócio de ferrosos, nos três estados onde a Vale tem operações, Minas, Pará e Mato Grosso do Sul. O senhor trabalhava como fiscal desses contratos, 50, isoladamente ou tinha uma equipe? Não, de forma isolada, excelência. Tinha auxílio de alguns engenheiros, mas de forma esporádica, excelência. Gostaria até, se for possível, de salientar e deixar esclarecer a minha função como fiscal de contrato. Pode. A minha função, excelência, ela se restringia à fiscalização formal em atendimento à portaria 7389, especificamente ao anexo 2. Gostaria até de esclarecer que o anexo 2 da portaria, ele descreve a estrutura do documento que tem que ser elaborado. Então, tem uma prerrogativa normativa sob o ponto de vista do documento técnico. Isso era feito de forma genérica para todos os documentos. Eu nunca adentrava na especificidade de nenhum documento, excelência. Isso é uma prerrogativa, eu gostaria até de já deixar claro, da própria área operacional que conhece a barragem e conhece a mina. Gostaria de explicitar também, excelência, duas questões que para mim são muito importantes. Eu nunca fiz nenhum trabalho específico na barragem B1 e nunca estive na mina Córrego de Feijão em nenhuma das suas instalações, excelência. Não conhecia a mina. Quem da área operacional o senhor dialogava sobre especificamente a mina Córrego do Feijão, da área operacional? Excelência, não tinha essa troca de informação de área a área. Pelo próprio dinamismo do trabalho, por ser um contrato corporativo, eu pedi que as duas empresas que foram contratadas pelo suprimento da Vale, a própria Valme e a Tetra Tech, fizessem essa relação direta. Então, em vários momentos, essa relação junto à área operacional ela foi direta. Tá? Eu conheço a equipe de Córrego do Feijão, mas em vários momentos essa relação era direta. O senhor podia falar, além da Valme, o nome dessa outra empresa? Sim, chama Tetra Tech. Tetra Tech? Isso. E qual que era o papel da Tetra Tech? No processo de contratação que é conduzido pelos suprimentos da Vale, excelência, foi um processo concorrencial. Eu não sei agora exatamente quantas empresas participaram desse certame, eu acredito que foi entre 6 a 8 empresas. E foi definido pelo tamanho do escopo desses 50 pais BMs para toda unidade de negócio de ferrosos, duas empresas ganhadoras. Uma empresa foi a própria Valme e a outra empresa foi a Tetra Tech. Então, o escopo, pela minha lembrança, ele foi dividido de maneira praticamente igualitária, tá? Sendo que, dentro do escopo das estruturas que ficavam com a Valme, estava o pai BM da B1. O senhor poderia nos dizer quais alterações foram apresentadas no PAI-BM
entregue em 19 de abril de 2018 pela Valmi à Vale? Não, específico para Beon, excelência? Isso. Não, desconheço, excelência, não consigo. Essa especificidade, excelência, me desculpe, só para complementar. Essa especificidade, excelência, quem tem condição de falar é a própria equipe da área operacional e daqueles que são nomeados dentro do documento técnico. O senhor poderia, até voltando um pouco, porque essa questão sempre aparece aqui na CPI. O papel do fiscal do contrato na área corporativa. Porque sempre aqui, quando vem alguém da área corporativa, da Vale, eles falam, não, a relação com a empresa era... Quando vem alguém da área operacional, falam, não, a relação com a empresa contratada era da área corporativa. Quando vem alguém da área corporativa, como o senhor foi, diz, não, eu era fiscal do contrato, mas quem aprofundava na questão técnica era a área operacional. O estudo, pai BM. Sim, excelência. O estudo está pronto. Sim, excelência. A empresa, né, o senhor Sérgio, que esteve aqui, falou o seguinte, a nossa relação era com o senhor Lucas Brasil. Perfeito, excelência. O conteúdo do trabalho apresentado pela Valmi, entregue à Vale, qual é o papel do fiscal? Ele bate o carimbo e passa para frente, ele analisa, ele estuda, ele... Eu queria entender melhor. Não, isso é muito bem definido, inclusive na norma de suprimentos da Vale, excelência, o papel de fiscal de contrato. Então, ele tem que acompanhar o cumprimento do escopo contratado, ele, a partir da emissão da documentação, ele tem autorização para poder autorizar as medições desse trabalho. E a estrutura da Vale possui uma célula de contrato que faz o restante do certame. Tá? Com relação à análise de conteúdo, excelência, foi aberto, quando foi em fevereiro de 2018, eu pedi uma reunião com as duas empresas em conjunto para poder saber se a estrutura do documento, de forma genérica, estava atendendo o anexo 2 da portaria 7389. Quando foi avaliado, em comum acordo, nós avaliamos com os representantes das empresas que estavam sendo cumprido essa estrutura de documento, eu autorizei, porque inclusive é um marco contratual, a emissão desses documentos, os 50 documentos, para comentários. Então, esses comentários, cada documento ia para a sua área operacional, para que a área operacional pudesse fazer os comentários pertinentes. Como eu disse, excelência, principalmente no caso da B1, como eu não conheço a barragem, não conheço, nunca estive na mina, eu não teria condições de fazer nenhum tipo de comentário específico. Essa atribuição, saliento, é de quem conhece a barragem, a geotecnia operacional que está todo dia na barragem, e de quem conhece a mina. Nesse caso específico da barragem B1, esse material entregue pela Valmi, Foi objeto de comentários pela área da geotecnia operacional? Excelência, desconheço. Não consigo te fazer afirmação com relação a esse específico, se houve comentários. Mas quando os comentários são realizados, eles não são devolvidos para o senhor? Não necessariamente, excelência. Dado, inclusive, o tamanho desse escopo, em vários momentos... Em vários momentos, isso ia, inclusive, de forma direta para as empresas contratadas. Como eu disse, eram duas empresas contratadas, excelência. O senhor tinha informação de conteúdo sobre a zona de autossalvamento, tempos previstos para autossalvamento? Não, excelência. Inclusive em unidades próximas? Não, excelência. O senhor poderia me dizer, na geotecnia operacional, quem recebia esses relatórios? Sim, excelência. Para que fizesse os comentários? A geotécnica da operação, no caso da B1, era Cristina Malheiros, excelência. Sim. Senhor Lucas, várias perguntas, até, senhor presidente, para mim não... um tempo aqui ocioso,
porque me parece que todas as questões de conteúdo, então, o senhor não tem como se pronunciar. No caso da B1, eu só tive conhecimento da especificidade da B1 senhor agora... Lucas, só falar mais perto do microfone. Desculpe, excelência. Só desculpa, porque está sendo gravado, sem problema. Desculpe, excelência. Eu não consigo adentrar na especificidade, excelência, do documento técnico. Como eu disse, a minha atuação sempre foi na forma da estrutura do documento, de maneira genérica para todos. Agora, no caso dos comentários, o senhor não... O senhor encaminhava para a área operacional. Sim, excelência. A área operacional, eventualmente, fazia os comentários não voltavam para o senhor? Não necessariamente, excelência. Não. Isso era, dado o tamanho do escopo, isso era feito, às vezes, de forma direta, junto à empresa, por telefone, ou o documento técnico vinha encaminhado por e-mail, com comentários. Eu não tinha essa possibilidade de fazer essa avaliação. O senhor... tinha conhecimento que o senhor participou dos painéis, né? Como sim, convidado. De forma parcial, como eu disse. O senhor acompanhou a discussão sobre o fator de segurança da barragem B1? Não, excelência. Só tive conhecimento agora, depois dos eventos. Senhor presidente. Até porque, excelência, eu não teria condição, eu não sou geotécnico, eu não teria condição de fazer nenhum tipo de... avaliação nesse sentido. Não era a minha atribuição, nunca trabalhei com nenhum trabalho associado à declaração de estabilidade, ao fator de segurança. Senhor presidente, parcialmente eu concluo aqui, para que o deputado Sargento Rodrigues possa fazer suas indagações. Muito bem. Deputado, agradecendo ao deputado André aqui, então, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, também serei muito breve. Senhor Lucas Samuel Santos, Brasil. Parece que o senhor deu a resposta, mas eu queria ela com um pouco mais de precisão. Qual era a estrutura hierárquica superior, partindo do seu cargo, pelo menos mais uns 3 níveis acima do seu cargo? Perfeito, excelência. Eu respondia diretamente para o senhor Alexandre Campanha, como técnico. Acima dele estava o diretor de planejamento de ferroviário, o senhor Lúcio Cavalli. Acima do Lúcio Cavalli estava o diretor executivo de Ferrosos, que é o senhor Peter Popinga. Ok. Quais informações técnicas chegavam ao senhor e a quem deveriam ser reportadas? Específica para B1, né, excelência? Exatamente. Nenhuma, excelência, nenhuma informação. Nenhum. Como eu disse, excelência, isso eu tenho extrema tranquilidade... de salientar, eu nunca participei de nenhuma atividade técnica específica para a barragem B1 e eu nunca estive na mina de Córrego do Feijão, excelência. Qual setor e quais funcionários da Vale tinham a responsabilidade de inspecionar e monitorar a barragem B1 da mina Córrego do Feijão? Isso está muito bem definido pela governança da Vale, a geotecnia operacional, excelência. Geotecnia operacional. Perfeito. O senhor tinha acesso às informações contidas no GRG, no caso da barragem B1? Excelência, todos da área técnica tinham acesso ao sistema GRG, eu tinha acesso ao sistema GRG, mas, como eu disse, eu nunca trabalhei com nenhum desses objetos, então nunca foi tema de análise minha. Mas o senhor tinha acesso? Sim, excelência, como okay. Todos os técnicos. Quando foi celebrado o contrato entre a Valme e a Vale para a elaboração do PAIBM? Excelência, pelo que eu me recordo, esse trabalho ele se iniciou entre abril e maio de 2017, logo depois que os suprimentos terminou a tarefa dele de contratação. Você era o funcionário da Vale responsável por esse contrato? Como fiscal corporativo, como eu disse, excelência. E a minha função era justamente fiscalizar, de maneira formal, o atendimento da portaria 7389, como eu disse, especificamente do anexo 2 na sua estrutura, de forma genérica. Gostaria de aproveitar, excelência, de salientar que a aplicação e execução de cada documento técnico é responsabilidade da área operacional e daqueles que são nomeados. Então, o documento técnico tem dono. Eles são nomeados com as suas funções e responsabilidades e, inclusive, assinam os seus termos de responsabilidade individual. E, neste caso, se tratando do PAIBM, quem eram os responsáveis técnicos da área operacional? Sim, excelência.
Vou começar pelo empreendedor. Então, o empreendedor, que é uma figura definida na portaria 7389, com uma série de responsabilidades do artigo 34, é o gerente executivo de cada operação. Nome? O senhor Rodrigo Melo. Ele nomeia o coordenador do PAIBM, que nesse caso era o senhor Marco Conegundes. Aí eu teria que ver os demais nomes. Da geotecnia, excelência, eu sei que quem assinou o termo de responsabilidade individual foi o senhor César Granchamp. Ok. Quais os outros funcionários da Vale participaram das tratativas do contrato de elaboração do PAIBM? Participaram das tratativas do contrato de elaboração do PAIBM? Excelência, cada área operacional participou quando das etapas de comentário, então eu não saberia nomear, porque esses documentos foram para todas as estruturas de dano potencial alto, em todas as unidades. Senhor Lucas, desculpa. Quais informações foram necessárias para a elaboração do plano? Excelência, conforme demanda a portaria 7389 no anexo 2, ela tem uma estrutura definida, preciso ter informações da barragem, específica da barragem, tem uma estrutura formal de acionamento, definida inclusive pela portaria nos seus três níveis de acionamento, todo documento técnico PAIBM, ele possui a sua mancha de inundação e ele possui uma série de procedimentos que tem que ser utilizados durante a situação de emergência. Em qual nível dentro do PAIBM seria acionada a sirene? Excelência, isso é um padrão para todos os documentos. Esse acionamento ele se deve dar no nível 2. Por que, no caso da barragem B1, não ocorreu o acionamento da sirene no nível 2? Excelência, desconheço. Excelência, eu não sei o que aconteceu no dia 25 de janeiro. A análise de risco monetizado foi um documento utilizado para a elaboração do plano? Não, excelência, isso é um escopo distinto. Para quem, na Vale, foi entregue o PAIBM da barragem B1, foi feita alguma apresentação técnica? Excelência, gostaria até de esclarecer esse ponto, que para mim também é muito importante. A divulgação interna e externa do documento PAIBM é responsabilidade do empreendedor, que é o gerente executivo da operação. Isso é, excelência, descrito no artigo 34 da portaria 7389. Eu não sei como que foi feito isso em cada operação, excelência. Com relação... Na apresentação, foi demonstrada qual seria a mancha de inundação e quais setores do complexo Córrego do Feijão ela atingiria? Como eu disse, excelência, eu não sei como que foi feita essa divulgação em cada unidade. Excelência, eu poderia complementar uma questão que o senhor colocou? Pode, fica à vontade. O senhor comentou como que foi feita a distribuição dos documentos. Então, eu gostaria de já esclarecer que a minha função, inclusive, como fiscal, finalizou entre os meses de junho e julho de 2018, com a distribuição do documento técnico PAIBM, dos 50 documentos técnicos PAIBM, de duas formas. Isso foi feito por via digital, na inserção desse documento dentro do próprio sistema computacional GRG, e por um requisito legal, excelência, o documento técnico PAIBM, ele foi também entregue em cópia impressa para o coordenador do PAIBM, para a geotecnia operacional e para a área de relação institucional, a qual tem a obrigação de fazer os protocolos municipais. O senhor sabe informar quais eram os impactos previstos no PAIBM da barragem B1? Como eu disse, excelência, eu não entrava na especificidade dos documentos, excelência. O senhor sabe informar se o plano elaborado previa acionamento de sirenes? Como eu disse, excelência, é um padrão de todo documento técnico que haja um acionamento sonoro quando do nível 2 de emergência. O
Você chegou a sugerir a modificação do local do setor administrativo, refeitório, oficinas e outras estruturas que estariam na mancha de inundação? Não ficou preocupado com essa situação? Excelência, eu desconheci essa informação. O senhor Alexandre Campanha demonstrou algum incômodo sobre a situação do conceito da questão do cálculo do Danbrink para você? Excelência, nunca fui procurado pelo senhor Alexandre Campanha para poder ter nenhuma conversa específica sobre a barragem B1. Vou ler um trecho aqui do depoimento prestado à Comissão Parlamentar de Câmara, senhor Alexandre Campanha. Perfeito, excelência. Que perguntado ao declarante, Alexandre Campanha, qual o sentimento que teve ao tomar conhecimento de que a mancha de inundação em caso de rompimento da barragem B1 poderia atingir o refeitório, o centro administrativo e, consequentemente, ceifar vidas? Alexandre Campanha respondeu: senti um incômodo com tal fato, que, diante disso, o declarante se recorda de que quem, em certa ocasião, manteve conversa informal com o senhor Silmar, diretor de operações, e que Silmar, também se mostrando preocupado, diz que teria que ser analisada tal situação, que o declarante Alexandre Campanha também se recorda de ter demonstrado seu incômodo ao senhor Luca Brasil, engenheiro especialista, e que esse aproveitou a oportunidade para explicar ao declarante o conceito para o cálculo de Danbrink. Excelência. O senhor confirma essa declaração do senhor Alexandre Campanha? Não, não confirmo. Tenho tranquilidade de dizer que ele nunca me procurou para poder conversar nenhum assunto sobre a barragem B1. Excelência, gostaria de reforçar, nunca participei de nenhuma atividade específica na barragem B1 e nunca estive na mina Córrego do Feijão. Eu não teria condições técnicas para poder fazer nenhum tipo de afirmação nesse sentido, excelência. Essa conversa não existiu, nunca fui procurado pelo senhor Alexandre Campanha. Continua o senhor Alexandre Campanha no seu depoimento, que em fevereiro de 2018 o declarante se recorda que o PAI-BM da barragem B1, em Brumadinho, restou finalizado. Que ainda no mês de fevereiro o declarante se recorda que houve uma reunião com o representante da empresa Vale, qual seja, senhor Lucas Brasil. Aliás, desculpa, esse depoimento prestado pelo senhor Sérgio Pinheiro de Freitas. Sérgio Pinheiro de Freitas. Houve uma reunião com o representante da empresa Vale, qual seja o senhor Lucas Brasil, fiscal do contrato, que naquela oportunidade uma equipe técnica da Vale realizou uma apresentação do PAI-BM para o senhor Lucas Brasil, tendo explicado ao mesmo o teor do documento, que tal apresentação se tratou de uma entrega preliminar do PAI-BM, que posteriormente foi submetida à avaliação e aquiescência de técnico da empresa Vale. O senhor confirma esse trecho do depoimento? Eu confirmo essa reunião, excelência, essa reunião de fevereiro de 2018, como eu já comentei aqui, eu inclusive chamei essa reunião com as duas empresas, porque eu precisava ter a certeza que a forma do documento estava atendendo a portaria 7389, especificamente o anexo 2, para que as empresas pudessem fazer a emissão dos 50 pais BMs. Então, essa reunião, excelência, ela foi feita no sentido de ter a avaliação de forma genérica da estrutura do documento. Ok. Qual setor e quais funcionários da Vale foram responsáveis por aprovar o plano de elaboração o PAI-BM, elaborado pela empresa Val? Qual setor e quais funcionários foram responsáveis pela aprovação? Sim, excelência. O meu entendimento é que todos aqueles que são nominalmente citados, que compõem o PAI-BM, que assinam seus termos de responsabilidade, eles aprovam o documento. Ok, presidente. Presidente, eu gostaria de comunicar a Vossa Excelência que vou me ausentar apenas por alguns minutos para abrir a comissão de segurança pública, porque nós temos requerimentos que devem ser aprovados na data de hoje, considerando o Assembleia Fiscaliza. Então, comunica a Vossa Excelência os demais pares que, caso seja necessário, Vossa Excelência possa suspender por alguns minutos. Vamos, então, eu peço, explicando isso ao Lucas e ao seu advogado, nós é que precisamos de 4 deputados efetivos da comissão. O deputado Bartô é meu suplente, então ele não conta. Então, nós estamos só esperando, vamos suspender, esperando a chegada... A presidência voltou aqui na pressa... Não, sem problema. Tem alguma pergunta? Tenho, sim. Então, por favor. Boa tarde, Lucas. Bom dia, né? Tudo bom? Bom dia, excelência. Eu percebi que o senhor tem uma vasta graduação aí, especialidades, né? Sim, engenheiro civil pela Universidade de São Paulo, mestrado em engenharia civil também pela Universidade de São Paulo, e agora doutorado em engenharia civil.
E também é, parece que o senhor dá aula lá também, né? Na própria Fundação de Amparo e Pesquisa do Estado de São Paulo. Peço perdão, mas esse deve ser um outro Lucas semelhante aí. Lucas Samuel Santos Brasil? Isso. Eu posso falar a minha graduação, a minha formação, excelência. O senhor não é professor assistente lá, doutor, na Universidade de São Paulo também, não? Não, excelência, nunca fui. Tá. Mora em Belo Horizonte, né, Lucas? Isso, sou mineiro. Tá, ok. Minha formação é toda aqui na UFMG. Tá, mas o doutorado, o mestrado... Tudo... Não, também não, excelência. Eu não tenho doutorado, eu tenho só mestrado. Ah, então deve ter pegado de algum homônio aqui do senhor, desculpa aí a confusão. Mas, de qualquer forma, qual que é a especialidade do senhor? Sim, minha excelência, eu fiz mestrado em engenharia de recursos hídricos na UFMG. Tá. É, tem uma tese que o pessoal levantou, alguns ativistas levantaram para a gente, da questão do refino na barragem, que tinha material fino e material mais granulado, que seria a sílica, né, que é próxima da areia. O senhor está a par disso? Não, excelência. Inclusive, essas eu poderia fazer um esclarecimento técnico breve, excelência? Uhum. Toda relação da água em qualquer meio, por exemplo, no solo, no rejeito, isso é uma disciplina da geotecnia. Uhum. A minha especialização em recursos hídricos é a água na superfície. Ah, tá, ok. Tá? Não, então, sendo assim, fica concluída aqui minha participação. Obrigado. Deputado André... Queria saber, Lucas, a relação da Amplo Engenharia nessa discussão da barragem B1. Excelência, a Amplo Engenharia, ela fez também de forma corporativa um cadastro a jusante de todas as barragens dentro da zona de autossalvamento. Esse trabalho foi executado no final de 2016 e no ano de 2017. Eu não consigo me recordar se teve algum trabalho da Amplo no ano de 2018, excelência. A chamada rota de fuga... Sim, excelência. Isso está na estrutura do PAIBM? Sim, excelência. Seria a Valme... Porque a Valme, o representante esteve aqui. Ele disse que, no caso da... Até pergunta da deputada Beatriz... Está aí do seu lado. Ela disse que... Seria a Amplo que sim, teria excelente. Feito... Eu queria saber, a Amplo só fez o cadastro das famílias do entorno da mancha, da área de inundação, ou o estudo técnico da rota de fuga? Ela fez também o levantamento de todos os acessos, excelência, de todas as minas. Então, respondendo a deputada Beatriz, foi a Amplo, então? Foi a Amplo, excelência, para todas as minas. O senhor sabe quem da Amplo relacionava com a Vale? O técnico? Eu não conseguiria nomear agora, excelências. É uma empresa de Belo Horizonte mesmo. É uma empresa de Belo Horizonte. Eu tive relação com a Amplo, eu saberia os primeiros nomes, né? O Jackson, o Luiz Cláudio. Esse trabalho era conjunto, concomitante com o da... Não, excelência, esse trabalho foi realizado antes, nos anos de 2000... Ele começou em setembro de 2016 e eu acredito que ele foi finalizado no início de 2018, excelência. E anexado ao PAIBM. Isso, essa massa de dados, ela foi repassada para as duas empresas para que elas tratassem essas informações, excelência. Ok. Mais alguém? Agradecendo, então, a volta do deputado Cássio, aí, que veio para nos salvar na questão do coro. Agradecendo o senhor Lucas... Senhor Lucas Samuel Santos Brasil, ex-funcionário da Vale S.A., senhor advogado Luiz Cláudio França Silva. Muito obrigado pela presença, pela participação. Lucas, por favor. Excelência, só para poder ter uma tranquilidade... Microfone. Desculpa, excelência, só para eu ter uma tranquilidade, eu preparei aqui uma fala rápida, por favor, até pelo meu nervosismo, por favor, eu gostaria de ler. Por favor. Para deixar claro aqui por todas favor. As questões. Eu gostaria de salientar, excelência, que as minhas funções eram de fiscal do contrato corporativo para elaboração e revisão de cerca de 50 documentos técnicos de PAIBM, cujo início se deu entre abril e maio de 2017, e conclusão entre os meses de junho e julho de 2018, com a entrega dos documentos para as áreas operacionais, as quais já haviam realizado os comentários e aprovado a versão final dos mesmos.
Minha atividade se limitava na fiscalização formal quanto à observância das determinações da legislação vigente por meio da portaria 7389, atual Agência Nacional de Mineração. Basicamente, eu observava se o documento tinha em sua estrutura a disposição da forma exigida pela portaria e não adentrava em qualquer especificidade ou peculiaridade de cada unidade em que o documento seria aplicado. Toda aplicação ou utilização do PAIBM era de atribuição e responsabilidade dos profissionais que tinham tal atribuição e são apresentados nominalmente em cada documento. Portanto, a fiscalização do documento técnico PAIBM foi feita de forma genérica. Ressalto que a aplicação e execução em cada barragem é feita de maneira específica e independente pela área operacional de cada mina. Informo também que nunca participei de nenhuma atividade técnica específica na mina Córrego de Feijão. Saliento ainda que nunca estive na mina, nem mesmo em visita. Esclareço que não conheci a estrutura B1, tampouco as ocorrências que lá estão sendo apuradas. Reforço que a segurança de barragens e a execução de ações emergenciais previstas no PAIBM é feita por cada operação com aplicação individualizada do documento técnico. Muito bem. Lucas, quanto tempo de vale? Eu fiquei, excelência, 2 anos e 9 meses, excelência. O senhor Marcos Conegundes estava vinculado à gerência corporativa também? Eu acredito, excelência, eu acredito que o senhor Marcos Conegundes responde. Ele era um gerente e eu acredito que ele respondia direto para o senhor Rodrigo Melo, que é um gerente executivo. Da área corporativa? Da área operacional. Operacional. Operacional, excelência. O PAIBM, o contrato que você era fiscal, qual que seria o papel do senhor Marcos Conegundes? Ele é o coordenador do PAIBM, okay, nomeado pelo gerente executivo da operação. Ô, Lucas. Sim, excelência. Por favor, Bartô. Eu tinha preparado aqui para... Né, infelizmente, tem um homônimo do senhor na Vale, que trabalha na Vale com engenharia parecida. Perfeito, excelência. Então, desculpa a confusão, mas eu tinha preparado minhas perguntas até na capacidade técnica desse outro senhor. Tá bom. Mas o senhor comentou que sua especialidade é hídrica de superfície nas barragens, não é isso? Isso, excelência. Foi apresentado aqui um estudo para a gente, onde que o senhor que estava apresentando, ele viu que tinha uma nascente que caía na B1 do Córrego do Feijão. E que exatamente ali onde caía aquela água, ficava mais úmido a barragem. E que ele tirou algumas fotos de satélite mostrando como que ele realmente tem um sinal de uma... não seria nascente, mas seria um córrego d'água que desaguava na barragem. O senhor está a par disso? Não, excelência, eu não conhecia essa questão. Como eu disse, eu nunca tive na barragem B1. Uhum. Eu não conhecia isso. Ok, obrigado, então. Muito bem, então vamos agora suspender os trabalhos para nos despedirmos da testemunha, agradecendo, viu, Lucas, pela sua compreensão de seu advogado nessa mudança do modelo da oitiva. Muito obrigado pela presença, pela participação, pela colaboração. Estão suspensos os trabalhos, nós vamos voltar agora na fase de recebimento e votação de requerimentos. Estão reabertos os nossos trabalhos. Passa-se a segunda fase da terceira parte da reunião, que compreende o recebimento e a votação de requerimentos. Para votar. Todos aqui são para votar, né? Então, requerimentos a serem votados no dia de hoje. Os deputados que subscrevem requerem, no termo regimental, seja colhido depoimento inicial. Esse já foi até votado, né? Inicialmente... então tá bem, vamos votar de novo. Depoimento do senhor Lucas Samuel Santos Brasil, inicialmente convocado na condição de investigado, é o sargento, atende. Na condição de testemunha, devendo ser advertido sobre as consequências decorrentes da modificação em questão. Deputado que subscreve,
Cadê o... Ah, requerimento 2460. Os que nós vamos ler número é porque já foram lidos em reunião passadas. Requerimento 2460, 2458, 2457, 2455, 2454, todos de 2019. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez. Os senhores deputados que os aprovam, pelo menos como se encontram, aprovados. Requerimentos recebidos, a serem recebidos no dia de hoje. É, nos seis regimentais, os documentos... Sejam os documentos recebidos da Tuvisud relacionados ao requerimento 2203 de 2019, contendo informações pessoais dos senhores Makoto Namba e André Yasuda, classificado como sigiloso, com restrição de acesso pelo prazo de 100 anos. Deputados que subscrevem, seja encaminhado ao chefe da Polícia Civil de Minas Gerais e ao Ministério Público de Minas Gerais, pedido de providência no sentido de apurar a possível prática de crime de usurpação de função pública ou outra modalidade criminosa pela Vale S.A. a partir das informações constantes na notificação extrajudicial enviada pelos sindicatos trabalhadores da indústria de extração de ferro e metais básicos de Brumadinho e região à diretoria da Vale S.A. e que ora se envia para conhecimento. Da deputada Beatriz... seja a senhora Adriana Augusta de Moura Souza, procuradora-chefe do Ministério Público do Trabalho em Minas Gerais, e o senhor Agostinho João Salles, presidente do Sindicato Metabase de Brumadinho e Região, convidados a prestar à comissão esclarecimentos relacionados ao desvio de função, trabalho insalubre e penoso imposto a vários operários da mina de Córrego do Feijão, obrigados a auxiliar os bombeiros na busca de corpos de seus colegas soterrados na tragédia crime de Brumadinho. Demais, pergunta aos demais deputados se querem assinar o requerimento. Requerimento do deputado João Vitor, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhado ao presidente da Vale S.A. em Belo Horizonte, pedido de informações com esclarecimento aos seguintes questionamentos. A barragem 1 do Complexo Minerário Mina do Córrego do Feijão em Brumadinho, a barragem 4 do Complexo Minerário Mina do Feijão em Brumadinho, em zona de atenção à LARP Zone, apontados pelo Ministério Público de Minas na ação civil pública, vem o número, que tramita perante a primeira vara da Fazenda Pública, da Fazenda Estadual Pública e Autarquias da Comarca de Belo Horizonte, pertence ao chamado Sistema Sudeste Vale. Qual o volume de rejeitos em metros cúbicos e qual a quantidade de minério em toneladas pode ser recuperada em cada uma das barragens acima mencionadas? Também do mesmo deputado... pedido de providência para a empresa apresentar, a Vale S.A. apresentar contratos vigentes ou não celebrados com quaisquer empresas terceirizadas desde o dia 5 de novembro de 2015 até a data deste requerimento, com o objetivo de tratar, beneficiar, aproveitar, recuperar, explorar ou comercializar os rejeitos de minério de ferro contidos na barragem B1, que se rompeu, e demais barragens do complexo na mina Córrego do Feijão. Dos deputados desta comissão... Então, esses demais foram recebidos. Este aqui será para ser colocado em votação. Eu estou lendo aqui embaixo a justificação. O deputado que se subscreve requer a Vossa Excelência nos termos regimentais a convocação do senhor Manuel Wilton Alves de Souza, funcionário terceirizado da Vale S.A. para prestar depoimento nesta comissão na condição de testemunha. Em votação, requerimento. Senhores deputados, que aprovam, eles como se encontram. Aprovado. Presidente. Deputado André Quintão. Eu não sei se a deputada Beatriz fez o requerimento para amplo. Ah, não fez. Não fez. Vamos oficializar. Então, para ser recebido? Para ser. Não, podemos votar ele hoje, porque como é de convocação, né? Ok. Pois é. Os dados ainda, né? Então vamos deixar para a próxima reunião. Fica para a próxima reunião, porque temos que buscar os dados da empresa, os diretores, e aí com o compromisso de ser votado já na próxima reunião. Gustavo, com, deputado Bartô. Sobre aqueles requerimentos. Já foram votados. Ah, tá. Já foram votados. É porque, como eles já haviam sido lidos no momento que foram recebidos, a gente tem a praxe aqui de só falar o número, mas já foram votados. Obrigado. E aprovados. Pela ordem, presidente. Deputada Beatriz. Antes do encerramento da nossa reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito, quero trazer, socializando com os demais colegas da comissão, a última atuação da Vale.
Na última reunião, eu havia trazido a denúncia em relação aos seus trabalhadores. Hoje, pela manhã, o TRT julgou um recurso da Vale, um mandato de segurança, melhor dizendo, em que a empresa pede o desbloqueio de 1,6 bilhão, que estão recurso que está bloqueado pela Justiça do Trabalho, da 5ª Vara de Betim. E eu trago essa informação porque a Vale perdeu. Por unanimidade, os recursos permanecem bloqueados. Acho que é uma atuação importante da Justiça do Trabalho e, mais uma vez, uma denúncia sobre a atuação da mineradora, que não cuida dos seus funcionários, não cuida das famílias, mente. Aqui, essa reunião, eu aproveito nosso relator, André Quintão, para parabenizar pelo excelente estudo trazido aqui à comissão, porque é preciso demonstrar na prática, né? Então, eram até 60 segundos para as pessoas conseguirem sair do contato com a lama e sobreviverem. Parabenizo, André, porque essa comissão parlamentar de inquérito ela era necessária. Ela não é uma comissão pro forma, ela não é uma comissão de palanque, ela é uma comissão que diuturnamente tem trabalhado de forma exaustiva, duas reuniões por semana, 3, 4, 5 horas, ouvindo testemunha, ouvindo investigados, confrontando informações. E as duas últimas reuniões trouxeram elementos novos, significativos, para o processo de investigação da nossa comissão parlamentar de inquérito. Então, aproveito para parabenizar. Quando, do início dos trabalhos, ou quando nós fizemos os protocolos, né? Foram 3 pedidos de CPI protocolados em fevereiro, eu ouvi muito aquele discurso, que é um discurso raso, né? Da pouca política, de que CPI nunca dá em nada, de que CPI termina em pizza, de que CPI gasta dinheiro. Nós não estamos gastando dinheiro, nós estamos no exercício do nosso trabalho parlamentar, nossa obrigação está aqui, de segunda a sexta, de segunda a segunda, pelo tempo que for necessário. E esse processo que nós estamos fazendo, que irá até setembro, é de fundamental importância, porque, se nós não estivéssemos discutindo isso, onde o crime da Vale estaria sendo discutido? Em outro lugar que não Minas Gerais? Nós ficaríamos em permanente dívida com o povo mineiro se essa CPI não tivesse sido instalada. Mas parabenizo que os estudos hoje foram... Como das demais reuniões, mas hoje foram muito pedagógicos para demonstrar como a Vale tinha conhecimento da possibilidade de matar as pessoas, porque eram até 60 segundos. E ratifico aqui a minha indignação permanente com a atuação da Vale, que, ao final, faz um processo que ele é descentralizado na perspectiva de impedir a investigação. A reunião de hoje demonstrou o quê? Uma empresa faz o plano de emergência, a outra faz a rota, e assim tem sido, né? Nós estamos vendo esse quebra-cabeça da forma como a Vale atua, é para que ninguém consiga montá-lo e para que ninguém consiga subir na hierarquia da empresa. Um setor não sabe do outro, um setor não conversa com o outro. Isso é uma estratégia, isso não é uma coincidência. E a CPI está demonstrando essa forma de montagem, né, da governança das equipes da Vale, que ela pensa nisso também. Ela pensa, no momento que ela for responder por alguma coisa, a impossibilidade de se ligarem os fatos, as pessoas, e subir na responsabilidade hierárquica da empresa. Então, registro isso e a importância da derrota da Vale agora de manhã no TRT. Deputado André. Não, só para registrar, presidente, agradecer as palavras da deputada Beatriz, que junto com o deputado Sargento Rodrigues foram os autores do requerimento, e estender, deputada Beatriz, aí esse reconhecimento, todo o corpo técnico da Assembleia, dos nossos mandatos, o pessoal tem trabalhado muito, é o senhor Paulo Bozon, que de maneira voluntária atendeu a nossa solicitação naquele dia em que nós pedimos, né, o estudo de superposição da mancha de inundação com o PAI-BM. Ele, em 3, 4 dias, fez esse estudo. Agora, é uma revelação assustadora, de fato. Essa semana, a CPI cumpriu um papel importantíssimo. Nós levantamos o debate e a necessidade de investigação sobre o papel das detonações como gatilho no rompimento da barragem. Agora caberá à polícia, né, e aprofundar a investigação, se foi 12h20, 12h40, 13h33, se foi uma, se foram duas, quantas foram durante a semana, nós aprovamos o requerimento.
E hoje essa constatação formal, oficial, a gente já tinha os documentos, mas aqui da empresa admitindo que até 60 segundos era impossível as pessoas saírem. Eu acho que, infelizmente, é uma revelação que indigna. E a constatação de que poderia ter sido pior. Poderia ter atingido o lugar onde nós fizemos reuniões com aquelas famílias. Bem, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.